flácidas de um povo herói cobrado retumbante. E o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria neste instante. Se o penhor desta igualdade conseguimos conquistar com um braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito a própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil. Um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha esta grandeza. Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu, ó Brasil, florando América, iluminado ao sol do novo mundo, do que a terra mais garrida. Teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil, de amor eterno seja símbolo o labaru que ostentas estrelado, e diga ao verde louro desta flâmula paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Bem, obrigado a todos pela presença, pelo atendimento, a convocação para essa reunião. Cumprimento também os eventuais colegas que assistem, né, pelo canal da internet. E podemos passar a verificação da pauta? Podemos? Então vamos... Vamos tratar disso, então. Bom, essa 54ª reunião, perdão, eu havia dito 53ª, né? 54ª reunião plenária do CAU Brasil, divide o tempo com a reunião ampliada de amanhã,
Então, por conta disso, a parte do expediente, né, é reduzida, né? Não teremos as comunicações das comissões, nem aquela discussão de um assunto específico, né, vamos dizer, um tema de conjuntura, né? Mas abriremos espaço logo no início para comunicações gerais, não é? Individuais dos colegas conselheiros. Na ordem do dia, nós teremos o item 6.1, devolução do pedido de vista do conselheiro Fernando Costa, referente ao recurso interposto ao processo de fiscalização número 1000017190 de 2015, do CAU Minas Gerais, protocolo CICAL 334482 de 2016, que tem por interessada a CPC Engenharia e Consultoria Limitada, a origem e a comissão de exercício profissional. O item 6.2, projeto de deliberação plenária de julgamento de processo ético-disciplinar número 318582 de 2015, do CAU Santa Catarina, que tem por origem a Comissão de Ética e Disciplina. Item 6.3, projeto de deliberação plenária de julgamento do processo ético-disciplinar número 331075 de 2015, do CAU São Paulo, origem também a Comissão de Ética e Disciplina. Item 6.4, projeto de deliberação plenária que revoga a deliberação plenária número 4301 de 2015, que, por sua vez, aprovou o relatório e voto do pedido de vista do conselheiro Renato Nunes, suspensa pela deliberação plenária número 441 de 2015 e regulamentada pela deliberação plenária número 527 de 2016 e delibera sobre o recurso interposto ao processo de fiscalização número 1000010163 de 2014 do CAU Minas Gerais, protocolo CICAL 187939 de 2014, interessada a arquiteta Maria de Fátima Bontempo, que tem por origem a presidência e a comissão de exercício profissional. Item 6.5, projeto de deliberação plenária para recurso interposto ao processo de fiscalização número 1000010163 do CAU Minas Gerais, protocolo CICAL 2021-37 de 2014. Interessado, Guilherme R. Moscatelli, origem, comissão de exercício profissional. Item 6.6, projeto de deliberação plenária que homologa a prestação de contas do CAU Brasil, referente ao exercício 2015. Trata do relatório de gestão do Tribunal de Contas da União. Origem, a Comissão de Planejamento e Finanças. Item 6.7, projeto de deliberação plenária que revoga a deliberação plenária número 10 de 2012 e regulamenta a Ouvidoria Geral do CAU Brasil, que tem por origem a Comissão de Organização e Administração. Item 6.8, projeto de deliberação plenária que homologa registro de profissionais diplomados em instituições de ensino estrangeiras, tendo por interessados Suzana Cristina Marques Caramelo, via acordo CAU Brasil, Ordem dos Arquitetos de Portugal, Wilson Medeiros Dávila Melo, da mesma forma, e Arthur Marques Calil, tem por origem a Comissão de Ensino e Formação. Item 6.9, informe atualização sobre o andamento do memorando de entendimento entre CAU Brasil e IABDF para a construção da sede do CAU Brasil. Alguma... Ah, sim, a colega Daniela alerta aqui, nos lembra, né, que na reunião de ontem do Conselho Diretor, nós incluímos um item extra-pauta que vai tratar da homologação, da substituição do coordenador da Comissão de Política Profissional. O colega Renato Nunes está solicitando afastamento, dirigiu esse pedido à presidência e, então, discutimos o assunto ontem na plenária e a intenção é apresentar como primeiro item de pauta da tarde, ocasião em que o colega Renato Nunes naturalmente vai se manifestar. Então seria o primeiro item da parte da tarde, né, no retorno. Alguma observação, sugestão? Podemos dar início ao trabalho seguindo essa ordem? Então, vamos lá. A ata da 53ª, como está dito aí, ficou para a 55ª. Merece aqui uma explicação. O assessor responsável pela preparação das atas dessa reunião e da de amanhã, ele teve um problema de saúde,
sofreu uma cirurgia e, a pauta não foi, a ata não foi concluída. Né? Reflete aí um pouco a, vamos dizer, a concentração de trabalho que está tendo na Secretaria-Geral, né? E quando falta um, ou quando um tira férias e tudo, realmente algum prejuízo ocorre. Né? Então, as duas atas, tanto de hoje quanto de amanhã, ficarão, precisarão ficar para as reuniões seguintes. Tá bem? Bom, vamos então ao item 5, comunicações, palavra com o plenário, comunicação livre dos conselheiros. Colega Luiz Afonso. Alô, alô. Bom dia a todos. Bom dia, presidente. Bom dia, conselheiros. Presidente, eu só queria fazer uma pergunta, uma questão, que eu tive um problema de saúde há 15 dias atrás aqui, e eu queria saber como é que anda. Faz um ano e meio que nós tratamos disso, sobre aquele seguro saúde dos conselheiros, ou seguro viagem, porque eu me achei realmente, como é que se diz, desamparado, né? Tem outras coisas que no CAU, BR, andam rapidinho, por exemplo, como foi uma minuta do contrato do CAU BR com o IAB para passar dinheiro para o IA, foi coisa de 24 horas. Outra coisa é agora da compra da sede. E nós, conselheiros, estamos desamparados nisso, que é um direito nosso. Nós estamos a serviço do conselho. E faz um ano e meio que eu não vejo falar mais sobre isso. Talvez a gente vá ter um auxílio funeral, conselheiros. Eu não quero, só quero saber se está em andamento isso ou não. Não quero resposta, só porque os conselheiros tomem ciência do que aconteceu. Peço que verifique o microfone ali do colega Luiz Afonso, né, que ficou um pouco ruim de ouvi-lo. O colega não quer resposta, mas é necessário, né, que se dê uma resposta, né? Eu, inclusive, nós tomamos conhecimento, né, do mal-estar que o colega Luiz Afonso sofreu aqui há 15 dias. O CAU Brasil buscou dar toda a atenção possível via gerência geral. Não foi, Luiz Afonso? Não é? Foi por sua conta? Bom, então eu tive a informação errada da gerência, né, que me disse que tinha dado atenção ao colega e tudo, né? Bem, mas no que o colega levanta, que já tinha nos alertado que iria levantar aqui no plenário, né, tanto no dia seguinte ao seu mal-estar, quanto ontem na reunião do Conselho Diretor. Nós temos uma anotação aqui, que eu peço aqui até que passe ali para o colega Luiz Afonso, né, sobre aspectos jurídicos e administrativos dessa contratação. Eu, inclusive, nem li, viu, Luiz Afonso, mas passo para você, ficar a par do assunto. Agora, acho que é necessário esclarecer um assunto aqui para os colegas todos, que não me refiro nem só a esse caso apenas, né, mas no caso geral. Veja, uma coisa é quando o CAU Brasil, o plenário do CAU Brasil, delibera sobre um determinado encaminhamento, definindo orçamento, centro de custo, e tomando a decisão, vamos dizer, que autoriza, né, quer dizer, expressa, ordena, né, a administração do CAU realizar alguma coisa. Nesse caso específico, esse assunto foi levantado numa das primeiras reuniões desse mandato, realmente, né, me lembro se foi segunda ou terceira reunião, o colega Renato Nunes consultou sobre a possibilidade, né, de tratarmos disso. Isso foi incorporado pela administração e foram realizados trabalhos aí objetivando, né, viabilizar isso, embora não tivesse uma deliberação do plenário. Nunca houve. Nunca houve uma deliberação do plenário. E não é uma obrigação do Conselho criar esse tipo de auxílio, né, para os conselheiros. Então, foi necessário buscar uma informação sobre a legalidade, né, a correção desse ato,
que foi conduzida pela assessoria jurídica, e um outro trabalho, né, para buscar fazer um levantamento sobre esse tipo de seguro, para que nos limites apontados pela assessoria jurídica, não pode ser um seguro de saúde comum, é um seguro de saúde estritamente para viagem. Quando o colega está viajando em função do conselho, e até para efeito jurídico, é mais para proteger o conselho do que o próprio conselheiro. Esse é o caminho que está sendo encontrado para viabilizar esse tipo de contrato. Então, foi necessário muito tempo mesmo. Agora, em função também das outras demandas deliberadas pelas comissões e pelo plenário. Vejam, todas essas questões têm que passar pela assessoria jurídica para nos preservar, para proteger os conselheiros, inclusive, de algum ato equivocado. A assessoria jurídica, embora nós já tenhamos ampliado e reorganizado, dividido em dois grupos, ela é demandada violentamente. Por quase todas as reuniões das comissões requisitam algum parecer da assessoria jurídica. Quando uma comissão pede um parecer, esse pedido fura a fila, porque a prioridade é atender as comissões e o plenário. Então, o pedido fura a fila, né? E esses outros assuntos entram, vamos dizer, perdem lugar na fila e vêm depois. É claro que não é agradável ter que dar esse tipo de explicação aqui, o ideal é que as coisas acontecessem num estalo, mas, infelizmente, numa autarquia como a nossa, que trata de recursos que todos sabem, mais do que eu, né, que tem que ser tratados com grande zelo, e principalmente quando não há uma deliberação, né, que ainda se torna apenas um ato administrativo específico da presidência, né, tem que passar por esses trâmites todos. Eu peço ao nosso gerente-geral que informe o estágio atual. Né, eu pedi que preparasse esse relatório ali mais minudente, né, que foi encaminhado já ao colega Luiz Afonso, mas eu peço que sucintamente informe em que pé que está e qual é a previsão de conclusão dessa licitação. Vai ter que ser feita ainda uma licitação, né? Não sei se já foi aberta, em que pé que está. Por gentileza, Andrei. Microfone ali para o Andrei, por favor. Obrigado. Obrigado, presidente. Bom dia a todos. Eu passei para o conselheiro Luiz Afonso, nós tivemos que, como o presidente disse, cumprir algumas etapas para que pudéssemos ter um parecer favorável, finalmente favorável, para a implantação do seguro de viagem. Não se trata de um seguro de saúde, mas de um seguro de viagem. Temos a previsão de estarmos com o edital publicado em, no máximo, 30 dias. Já temos cotações feitas, duas. Foram empresas internacionais, nos trouxeram os valores em dólares, mas já pedimos as correções. E a prioridade agora da assessoria, inclusive cogitando uma contratação mais rápida, talvez em caráter emergencial. O assessor jurídico tá verificando a possibilidade diante da emergência, da situação de pressa, né, que os conselheiros precisam. Mas, de qualquer forma, temos ainda alguns prazos para serem cumpridos e etapas que são necessárias para uma possível licitação. Então, o prazo seria de, no máximo, 30 dias, presidente. Para publicação do edital. Como nas outras... Para a licitação. Como nos outros casos que a gente tem tratado, eu peço que não se faça contratação emergencial, né? Porque isso sempre nos deixa na linha de tiro do Tribunal de Contas, né? É muito difícil justificar, particularmente um ato como esse, né, como emergencial, né? Então, vamos nos esforçar para fazer a licitação corretamente, conseguir o terceiro preço, né, e fazer pelo caminho normal e no menor prazo de tempo possível, né, para atender ao que o conselho... E a questão do orçamento, conseguiram encontrar o recurso, o centro de custos? Sim. Tudo? Sim. Está certo. Tá. Tem estimativa já do valor global do contrato? Não, presidente, do valor global não. Nós temos o valor
médio per capita por conselheiro, per capita, né? Claro, por conselheiro, de R$12 por viagem e US$35 por conselheiro por viagem internacional. Tá bom, veja quanto é que dá isso por ano, né? Qual é a previsão disso por ano, para que os colegas possam ter conhecimento também, né, da despesa que vai ter que ser buscada, né, em alguma área do nosso orçamento, né, que já estava dividido, né, e que está tendo uma queda de 15% aí esse ano, né, é o que está se prevendo, né. Obrigado, Andrei. Nada, presidente. Bom, Luiz Afonso, é o que temos aí. Gostaria de que a notícia fosse de que já está contratado, mas infelizmente não é essa notícia, e vamos lá, vamos continuar trabalhando para que tenhamos essa segurança a mais, né, para as viagens dos conselheiros. Tá bom? Palavra com o plenário. Algum conselheiro tem interesse de fazer? Colega Wellington. Está pegando, não? Tá. Bom dia a todos. Só para informar a atividade que a comissão da CPP vai se reunir em Salvador, agora dia 31 de 5. Pela parte da manhã, no dia 31, vai ter uma reunião interna assim, da comissão. À tarde, vamos reunir junto com os conselheiros estaduais, né, do CAU Bahia. Essa reunião vai ser no CAU Bahia, né, para diminuir custos e tal. Isso tudo está na nossa programação orçamentária. E no dia 31 à noite participaremos de uma mesa redonda de assistência técnica com a exposição de projetos de pós-graduação cuja direção é da professora Ângela Godilho, relacionado com a ação de assistência técnica. No dia 1º de 6, por parte da manhã, vamos fazer uma visita na comunidade que participou desse projeto de pós-graduação. Nós também faremos, ao longo desse final de ano, três visitas aos CAU estaduais. Um é dia 29 de 7, faremos em Rondônia. Dia 9 de 9 será o nosso Seminário Nacional da CPP em Belém do Pará, que possivelmente vai estar a presença do prefeito de Belém e também do secretário de Habitação. E dia 27 de 10, faremos uma reunião também em Campo Grande. Tá? Basicamente isso. Obrigado. Alguma outra manifestação? Colega Roberto Simon. Alô, bom dia a todos. Como nós não vamos ter o relato, eu gostaria, presidente, se possível, conselheiro, destacar alguns pontos rapidamente. Né? Nós tivemos um encontro de ouvidores, né, recentemente aqui no CAU, em Brasília, né, e dos vários pontos abordados, né, que são, digamos, a gente poderia chamar de problemas sistêmicos, assim, eles são sempre presentes, né, eles podem estar sendo reduzidos, né, ou caindo em número, mas eles estão sempre presentes. O mais candente, o mais sempre forte, é com relação ao CICAL. Certo? Isso acontece em todas as regiões, mesmo aquelas que não têm a assistência da ouvidoria local. Né? O que nós pudemos perceber desse encontro, à medida que nós participamos com vários funcionários do Conselho que trabalham nas diversas áreas, né, porque convidamos todos eles, todas essas áreas onde nós encontramos pontos de conflito, é de que nessa área, e aí eu acho que vale uma nota, né, me parece que vai se seguindo um novo modus operandi para, não para a construção praticamente do CICAL, mas a condução dele. E eu acho que é importante que se tome conhecimento disso, porque pode ser, de fato, um agente transformador e rápido, né, de redução de problemas na linha de frente. Né?
os testes que estão sendo feitos antes da emissão, antes de colocar o ar, enfim, todas as coisas que estão associadas a ele. Então, acho que é importante fazer esse destaque, porque ele, de fato, é uma constante na ouvidoria. A outra questão, outros pontos foram tocados, mas pulando, eu gostaria também de fazer ressaltar que, a partir da implantação em março do CRM nas áreas que nós temos hoje já os braços estendidos, dos 4.330 atendimentos que nós tivemos nesse período, o número de atendimentos que chegam ao terceiro nível, o que significa isso? Significa que é o topo do problema. São os problemas mais difíceis de serem resolvidos. Normalmente, dos 100% dos problemas que passavam para o CalBR, que seria o último nível, o quarto nível, estão chegando, a partir de março, começaram a chegar 40%, e agora, em abril, mês passado, 25%, o que significa um atendimento mais eficiente. Eu acho que estamos no caminho certo. E, recentemente, com a implantação da URA, que eu vou traduzir aqui, a Unidade de Resposta Audível, nós estamos identificando as pessoas. Um apelo que eu fiz aqui ao plenário, fiz ao presidente, de que a gente tivesse acesso ao SICAL e de que a gente pudesse, tendo acesso ao SICAL, identificar as pessoas quando elas ligam. Então, hoje você já atende personalizado, o que eu acho um grande avanço, e avanço de tempo também. Por fim, gostaria de informar que, claro, independente de seguirmos escutando ou escutando os problemas, é tentando resolver alguns deles, mesmo os históricos. Vou dar exemplo. Nós tínhamos uma pretensão de implantação de cooperativismo no país, da maneira mais rápida possível. Também sempre fazendo meia-culpa aí como ouvidor e como antes conselheiro. Isso foi muito complicado. Hoje nós temos uma porta, eu estive em São Paulo recentemente, conversando com o CEO da federação, que foi substituído, e, portanto, inicia-se o processo agora, dentro de 30 a 40 dias, em Campinas, no estado de São Paulo, como protótipo. Campinas é a maior singular do estado de São Paulo, ela praticamente tem o tamanho das outras 9 singulares, e, na sequência, não muito distante, talvez mais 15 dias, estaríamos em Minas Gerais, na cidade de Belo Horizonte, iniciando na cidade de Belo Horizonte, abrindo as portas, de fato, para os arquitetos na Unicred. É uma notícia positiva, depois de tantas reclamações também. Importante que a gente saliente isso. Com relação também a outro tema polêmico, o plano de saúde, nós detectamos, através de busca, de que a forma de preenchimento e de inclusão de colegas dentro do plano de assistência de saúde, ele é muito complexo. A pessoa tem que preencher um formulário, encaminhar esse formulário por SEDEX, até que volte, não tem um atendimento personalizado. Isso está se procurando corrigir, e devemos fazer também, presidente, um ensaio com a colaboração e a gentileza do Estado de São Paulo, pelo fato numérico ser maior, até para a gente fazer um teste mais efetivo, de que eles estarão dispostos a nos ajudar nessa tarefa, junto com a operadora, que já teremos reunião nos próximos dias, eu creio, não sei se o André e o próprio Henrique, já deve ter acertado essa data. Obrigado. Obrigado, Simão. Colega Maria Elisa. Bom dia. Eu queria solicitar ao plenário que a gente abrisse amanhã, na plenária ampliada, um espaço para uma questão que, no meu modo de entender, é urgente. Esse mesmo plenário, na época daquele desastre em Mariana, na época, não porque continua até hoje o desastre, mas quando ele ocorreu, o Conselho se manifestou com uma nota que eu imagino importante, uma nota séria sobre a questão. E hoje nós temos um outro dado, que é a extinção do Ministério da Cultura, ou a transformação dele numa secretaria de menor importância. E eu acho que a arquitetura e o urbanismo, além das questões óbvias da habitação e do planejamento do território,
são ações intimamente ligadas tanto à questão ambiental quanto à questão cultural. Nós levamos muito tempo para conseguir que a arquitetura fosse considerada cultura no país, de fato, reconhecida. Então, acho que é uma questão que a gente precisa pensar, é mais amplo do que isso que eu estou falando, é claro, né? Tem toda a questão do desenvolvimento econômico sustentável que a cultura permite, né, e possibilita. É, eu gostaria que a gente escrevesse alguma carta, um manifesto, uma posição do Conselho, para amanhã ser levada à plenária ampliada, que eu acho que é o local adequado para isso. É, me disponho a escrever com os colegas que quiserem trabalhar nisso comigo. A gente pode almoçar, tem até o menu aqui, muito bom para a gente almoçar. A gente poderia, talvez, na hora do almoço, fazer um esboço e o conselho, né, o apoio do conselho, nos ajudar, né, arranjar trabalho para você, se vocês acharem adequado, para que amanhã a gente submeta essa nota, mas de uma forma mais colegiada a escrita. Obrigado. O colega Anderson, o colega Laís. Bom dia. Bom dia, colegas. Acho que a manifestação da colega é, de fato, muito importante. É, além dessa relação em que a gente observa com muita clareza da arquitetura com o tema cultura, tivemos recentemente o entendimento com relação à Lei Rouanet, né, de apoio aos projetos de arquitetura para execução com relação a concurso público. E outro fato também que me estranhou recentemente acontecido pelo Congresso Nacional foi a negativa da exigência com relação aos relatórios ambientais. Né? Acho que a gente podia botar isso no bojo dessa manifestação, né, e efetivamente fazer uma manifestação contundente com relação a isso. Não é possível que a gente volte algumas décadas, né, a respeito desse assunto. Era isso, presidente. Obrigado, Anderson. Colega Laís. Que esse documento, ao ser formatado, ele deve focar muito fortemente na questão do dito orçamento do Ministério, que não é o recurso próprio do Ministério, é o dinheiro que é aportado pelas empresas, pelas entidades privadas, para justamente o patrocínio da Lei Rouanet, né, para os projetos culturais que são aprovados pelo processo da Lei Rouanet. E que na internet está um escândalo, como se fosse um orçamento fabuloso que está roubando o dinheiro da saúde. Quer dizer, a coisa está colocada de uma forma totalmente irresponsável por ignorância no assunto, né? E eu acho que essas coisas devem ser focadas. Obrigado, Laís. Colega Gislaine. Bom dia a todos. Me parece que essa nota precisa ter o alcance que ela merece, né? Acho que, além da gente produzir o material, além da gente colocar no site do CAU, se for o caso, eu acho que isso demandaria algumas ações. Essa nota, ou essa vontade do CAU, ela tem que chegar aonde nos interessa. Seja uma ação junto a algum político, seja ao próprio Ministério, à Secretaria Nova de Cultura, ou seja lá o que for. Me parece que simplesmente escrever a nota e colocá-la nos meios do CAU não é uma ação eficiente. Nós temos que ir adiante, nós temos que fazer essa vontade do CAU chegar nos lugares certos e talvez na grande mídia, para que a gente possa ter a voz dos arquitetos aí estendida para todo o país. Sugiro que a gente estabeleça uma estratégia, vamos dizer, de divulgação e de trabalho em cima do que a gente quer efetivamente dizer para a sociedade. Colega Hugo. Bom dia, colegas. Alô. Comunico aí aos nossos colegas que estamos em tratativa com a Autodesk para que a gente possa conseguir o software com preços compatíveis com a economia brasileira, e acredito que no mês que vem a gente possa dar uma boa notícia para todos. Colega Renato Nunes. Bom dia, colegas.
É o seguinte, eu queria só dar um pequeno, fazer um pequeno comentário sobre essa observação feita pelo nosso vice-presidente Anderson, quanto à preocupação quanto à manifestação no Congresso da remoção, a retirada dessa coisa do impacto, né, ambiental. Eu só, para efeito de conhecimento, à medida que nós vamos fazer uma equipe que vai fazer um documento, eu queria lembrar que essa questão do impacto ambiental e toda essa questão não é brasileira, não depende da política brasileira. Nasceu no tempo do Geisel, presidente da República, quando, por um problema mundial, ficou estabelecido que os países só receberiam recursos do Banco Mundial, etc., se tivessem relatórios de impacto ambiental e medidas preventivas para as intervenções. Então, a gente está numa ponta de uma manifestação, como vamos ter a 2020, o IA Rio 2020, nós não podemos ignorar que a gente tem um braço cultural ligado ao mecanismo mundial. Essa recomendação vem da Unesco em relação a essa questão ambiental. E eu acho que a gente tem que, ao reagir a isso, tem que colocar essa reação num plano alto, num plano de dever internacional. É isso que a gente tem que eu queria chamar a atenção, só isso. Certo. Talvez fosse o caso de fazer dois documentos, então, né, porque são dois assuntos diferentes e vamos dizer, o que tem de comum é que os dois preocupam, né? Chateiam, seja o que for. Então, talvez fosse interessante fazer dois documentos com a indicação de a quem devem ser encaminhados, cada um deles, enfim. Né? Então, fica a critério, naturalmente, do grupo que vai discutir o assunto. Né? Podemos concentrar na colega Maria Elisa, né? Os colegas que quiserem participar se comunicam com ela aí até a hora do almoço. E aí decidem se faz um documento só, se fazem dois, mas me parece, me dá a impressão que, como são dois assuntos muito específicos, assim, né, talvez merecessem tratamentos diferentes e encaminhamentos diferentes também, a critério do grupo que for discutir. Colega Ronaldo Lima. Obrigado, presidente. Bom dia a todos. Conselheiros, em todo o Brasil, nós temos um crescimento da prática de, na concessão do alvará de construção, as prefeituras têm passado a responsabilidade, não mais de ficar analisando, corrigindo os projetos, mas têm passado a responsabilidade para os profissionais, que assinam um termo de responsabilidade, e onde assumem que estão cumprindo as normas que são aplicáveis àquele projeto. Eu lembro do presidente Haroldo, lá no começo dessa gestão, falando que é um absurdo os técnicos estarem corrigindo os projetos do arquiteto. Enfim, é um anseio desse conselho que nós, de fato, fôssemos tratados com essa responsabilização. Mas, em contrapartida, isso cria uma demanda para esse conselho, obviamente uma responsabilidade grande para os profissionais, mas uma demanda para esse conselho, porque à medida que incautos começarem a não cumprir, né, o que assumem lá no termo de responsabilização, eles vêm para as nossas comissões para serem julgados, avaliados, etc. e tal. Então, gostaria de colocar a importância de nós termos dentro das nossas comissões medidas preventivas para isso, né? Que a gente tenha uma capacitação, uma orientação, um programa de conscientização dos profissionais para que essa demanda seja, nesse momento, de precaução e não de demandas posteriores. Obrigado, Ronaldo. Não temos inscritos aqui, vou me permitir fazer um pequeno comentário. Em seguida, Luciano e Heitor. Eu vejo com bons olhos, né, e sei que muitos dos colegas aqui também, por conta de discussões anteriores, né, essa recuperação da responsabilidade técnica, né, do arquiteto, do autor do projeto, sobre o seu projeto. Né. Já vem acontecendo em muitas prefeituras a adoção de, ao menos nos projetos de menor porte, né, esse visto, né, que apenas verifica
afastamentos, enfim, acho que as posturas urbanas ali e a parte interna do edifício, né, a arquitetura e tudo, fica a critério do arquiteto como deve ser. Né, eu realmente, em todas as discussões que nós participamos, e não foram poucas, né, fora aqui do plenário, né, quer dizer, junto com prefeituras aí de alguns estados do país, organizados por CAU estaduais ou pelo departamento do IAB ou sindicatos, eu tenho chamado a atenção que é como se nós, a cada projeto, tivéssemos que fazer um exame de ordem, para comprovar que nós estamos qualificados para fazer um projeto, interpretar a legislação, conhecer legislação. Né? Agora, é óbvio que o colega Ronaldo chama a atenção de um ponto muito importante para a segurança, né, da sociedade. Quer dizer, o Conselho vai ter que estar preparado para absorver e selecionar eventuais demandas, né, principalmente se isso avançar, como seria, pelo menos, do meu entendimento, né, para qualquer tipo de projeto, né, hospitais, aeroportos, seja o que for. Né, eu acho que a responsabilidade é do arquiteto, é da equipe, né, que faz o projeto, não do funcionário da prefeitura que faz a avaliação e muitas vezes coloca entraves até para se proteger. Né, ele vira um corresponsável técnico, né, como se fosse um coautor do projeto. Então, podem surgir demandas, seja na área do exercício profissional, desídia, enfim, e até mesmo questões éticas, né, do arquiteto que assume um trabalho para o qual ele não tem formação adequada, qualificação. Como acontece em outras profissões, direito, medicina, né, onde também há uma formação global, né, o sujeito se forma advogado ou se forma médico, né, e a abordagem que ele faz à profissão, quer dizer, se ele vai tratar de direito trabalhista, de direito previdenciário, de direito seja o que for, quem decide é ele, né? Se ele tem como profissional liberal, se ele está qualificado para atender aquela demanda, né? Então, a mesma coisa, se nós reivindicamos essa responsabilidade, o arquiteto tem que saber que se ele próprio está qualificado para realizar aquele trabalho. Então, pode chegar a ser um problema também de cunho ético, né? É uma boa discussão que o Ronaldo nos traz, né, e nos convida aí, e acho que seria, inclusive, um bom tema para nós abordarmos, vamos dizer, num espaço um pouquinho mais prolongado, nessas discussões que nós passamos a ter no início das reuniões. Né, vamos reunir junto com as demais sugestões que nós já temos, né, e vamos pautar com um informe preliminar para esclarecer o plenário e depois desenvolvemos uma discussão e, eventualmente, um encaminhamento aos CAU estaduais, enfim, ou alguma diretriz. Né? Obrigado, Ronaldo. Eu creio que temos duas, o colega Luciano, o colega Heitor. Luciano, por gentileza. Bom dia a todos, bom dia, colegas. Primeiro, agradecer a minha presença aqui pela Cássia, como eu sou suplente dela, de ter me permitido estar aqui com vocês novamente. Presidente, é só uma pergunta para, no caso, para o Renato Nunes, como é que está a comissão de harmonização junto ao CONFIA, né, no caso, para saber, não sei quem que está participando, o Geraldini também, em que pé que está isso daí? Porque a gente ainda continua com esse sombreamento e, às vezes, nos grandes centros, isso não aparece tanto. Mas lá no interior é complicado. A gente pode, assim, dizer que não há uma concorrência do projeto arquitetônico, ou de alguns casos, nos grandes centros de arquiteto e engenheiro. Mas lá na ponta, lá no interior, isso é bem complicado. Isso, dizendo isso, porque a grande maioria das prefeituras, pelo menos lá do nosso Mato Grosso, não reconhece a 51. A gente fez um trabalho, levou toda a resolução 51 para os prefeitos, e eles simplesmente, por medo, não acolhem. Uhum. E para a gente não entrar em brigas, que lá é um pouco mais complicado, nesses interiores, então a gente acaba ficando meio que tirando um pouco do pé do acelerador. Então, continuam não aceitando a nossa resolução 51. Né? Emendando um pouco desse caso, um fato que acontece muito nas prefeituras dos interiores
funcionários da prefeitura, arquitetos ou engenheiros, eles aprovam os projetos, né, que a gente dá entrada nisso aí. Numa cidade chamada Sapezal, que é, na verdade, foi criada pelos pais do hoje ministro de Agricultura, Blairo Maggi, chama Sapezal essa cidade, mais de 70% das aprovações de projetos de aprovação são feitas por profissionais de dentro da prefeitura. É um jogo de canetaço lá absurdo. E tem uma, eu vou chamar de heroína, uma arquiteta chamada Valquíria Mendes, indignada com isso, porque os projetos dela ou de outros profissionais que não são da prefeitura demoravam 90, 120 dias para aprovar. E desses profissionais, dois profissionais, demoravam uma semana. Então era coisa absurda, rápida, né? E ela entrou com um pedido no CAU Mato Grosso, fez a denúncia, foi acolhida, mas ainda é muito moroso. Não contente com isso, ela foi ao Ministério Público. E o Ministério Público entrou em contato com a prefeita, no caso do lado de Sapezal, e, trocando em miúdos, disse o seguinte: ou o profissional cumpre as 8 horas e seja profissional só da prefeitura, ou eles sejam exonerados e vão para o mercado de trabalho trabalhar como todo mundo. Né? Então, existe uma recomendação administrativa do Ministério Público, que eu já falei com o Hugo, né, que é o coordenador da Comissão de Exercício Profissional, e a gente está entrando em contato com ela para tentar ver qual que é o andamento em função disso. Então, é só agradecer nesse caso. E só uma última coisinha. Quanto à manifestação de Ministério de Cultura, se é Secretaria de Cultura, eu acho temeroso agora, nesse momento. É um novo governo que está se instalando, em função de o que é o seguinte: nós já tivemos as manifestações anteriores de AB, de FENEA, papapá. Eu acho que é desnecessário fazer qualquer manifesto, que seja no site do CAU ou de nada. Eu acho que deixa a turma tentar ver o que vai acontecer. Não é nosso caso, nosso caso é CAU. A gente tem muita coisa para tentar resolver do que arrumar uma briga que não é nossa. Obrigado, Luciano. No caso da primeira intervenção, já está previsto aqui, ao final dessa desse ponto de pauta, o colega Geraldino, que coordena o grupo pelo CAU, né, vai fazer uma explanação com um prazo um pouquinho mais dilatado de tempo do que os 3 minutos. Né, porque amanhã nós vamos receber o coordenador da parte do CONFIA na nossa plenária ampliada, que também vai se, o engenheiro Leonides, que também vai se manifestar ao nosso plenário, enfim, para dar conhecimento. Mas ainda hoje, agora pela manhã, o colega Geraldino vai fazer uma comunicação sobre o assunto. Obrigado. Colega Heitor, por favor. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas conselheiros. Eu quero retornar a esse assunto dos processos de aprovação em prefeitura, que, a meu ver, esse é um tema assim, de interesse, de fundamental importância a quem realmente trabalha no dia a dia, que tem sua história de arquitetura e que passa por esse verdadeiro calvário no processo de aprovação. Esse tema, a meu ver, é um dos temas assim, prioritários. Na semana passada, fui fazer alguns comentários sobre em forma de comissão. O presidente achou inadequado fazer aqui no plenário, procurar essa comissão, mas a comissão está reunida, também está reunida na minha comissão. E eu tenho que fazer essa crítica aqui. Por exemplo, no primeiro dia da CPP, um dos pontos que eu coloquei como prioritários para a CPP tratar como pauta, foi exatamente essa questão, que é uma questão muito importante. E, Ronaldo, veja só, esses problemas, eles vão realmente acontecer no primeiro momento, e muitos, tá? Mas eu acho assim, quanto maior a responsabilidade que o arquiteto tem, mais valorizado é o seu trabalho. A gente não pode fugir desse desafio. Sabe? Vamos enfrentá-lo e vamos punir quem assumir essas responsabilidades sem ter. Isso vai fazer com que... essa é uma ação de longo alcance de valorização profissional. E está só começando em algumas prefeituras. Queria eu que, se fosse para a Prefeitura Municipal de Maceió, queria eu. Rapaz, tudo que eu quero na minha vida é isso, entendeu? Porque, assim, rapaz, é um desgaste. Você quer fazer 10 projetos, ou quer aprovar um? Eu faço 10 projetos e não quero aprovar um projeto. É um negócio, assim, absurdo, inimaginável, sabe? Essa maneira como os profissionais, os técnicos que estão do outro lado do birô, né, trata o profissional que pleiteia uma aprovação de projeto. Sabe? Desconfiam de tudo, sabe, dos mínimos detalhes,
coisa sem o menor cabimento. E isso é até, eu diria assim, do maior interesse do poder público municipal, sabe? Desafogar os técnicos para fazer trabalho de maior relevância e ficam realmente com essa preocupação, inclusive muitas vezes até justificada, porque no final das contas, o profissional que faz errado, ele se safa do problema. Tem vários e vários e vários casos. É onde o Ministério Público constata erros graves em projetos de arquitetura de grande porte da cidade de Maceió, pede explicação à prefeitura, e a prefeitura diz, não, aprovou, acabou. O profissional se isenta de qualquer responsabilidade, a construtora não tem nada a ver com isso, e não se faz absolutamente nada. A partir do momento que o profissional fosse responsável, aí realmente a coisa ia ser totalmente diferente. Então, assim, eu acho que esse tema... por ele já, assim, a prática, né, o mundo real já começou a avançar, independente da nossa comissão, que devia tratar desse assunto, aprofundar esse assunto, né, e levar isso de forma unificada para os estados tratar. Eu acho que a CPP tem que tratar urgentemente esse assunto, né, dentre os muitos que ele tem também, né, dentre outros que ele tem. Então, essa realmente é o que eu acho que a gente tem que fazer com relação a esse tema. Obrigado, Heitor Maia. Me permita, então, um esclarecimento aqui. Se, por acaso, naquela manifestação que eu me lembro, né, eu me fiz entender assim, eu me desculpo com o colega, porque realmente não foi essa a intenção, muito pelo contrário. Né, eu acho que o colega sempre tem suas apresentações aqui, suas manifestações bem montadas, concisas e objetivas, e em assuntos de maior importância. Né, o que eu me lembro, que eu tentei falar naquela ocasião, que certamente não falei no nível de explicação correto, né, é que alguns dos pontos que o colega levantava estavam em curso, era uma discussão conjunta da comissão de ensino com outra comissão, não me lembro bem agora assim, os detalhes, né, mas que alguns daqueles pontos já estavam em curso e que seria interessante ir à comissão. Né, mas... Se foi entendido assim, eu já peço de público desculpas. Aqui não era essa a intenção, não. Muito pelo contrário. Colega Manuel. Na sequência, colega Lana. Alô? Bom, primeiramente, bom dia a todos e a todas. Mais uma vez estamos aqui reunidos para esse debate nosso de plenário. Eu só gostaria, no pensamento aí, na posição do Heitor, dizer que a nossa hora está chegando, né? Que aquela luta nossa de valorização profissional, coincidentemente com essas atuações, com essas maneiras da prefeitura passar a exigir, né, essas mudanças de prática, né, que onde técnicos, que não é nem técnicos, é um leigo, corrigir os nossos projetos, está mudando. Então, aquela valorização que a gente sempre brigou, sempre lutou, está chegando agora, porque isso está sendo um divisor de água. Né? Eu falo isso baseado lá na minha cidade. E a chiadeira tem, lógico que tem, porque tem aquele profissional que estava mal acostumado, que fazia um desenho mínimo, mandava para a prefeitura, porque sabia que os técnicos, os analistas iam colocar dentro do código de obra os projetos dele. Então, aquele que não estiver preparado, aquele que não tiver uma estrutura profissional, vai ficar à deriva. Ou ele se adequa, ou realmente, né, vai ficar fora do mercado. E outra ação que nós estamos tendo lá em Maringá é que a prefeitura agora, ela, assim que você dá entrada, não precisa de documento nenhum mais. Tá? Você assina um termo e você é responsável, e ela presume-se que o profissional cumpriu todas as etapas, desde de documentação do projeto, desde recolhimento de ART, RRT, presume-se isso. Mas ela está fazendo uma ação que eu acho importante, é que assim que você protocola, a relação dos projetos são encaminhados tanto para o CAU como para o CREA. Tá? E cabe aí, que até cabe, né, a nós temos uma fiscalização até em cima desse profissional, porque você pode fazer um levantamento
e verificar se aquela obra foi recolhida ou não, ART ou ART. Então, de certa forma, estão nos ajudando. Mas, com relação àquela súmula que foi enviada, que o Hugo enviou do TCU, a respeito da ART, a plenária nossa vai acontecer em Maringá, coincidentemente em Maringá, onde a gente vai, junto ao secretário de obras, levar essa documentação e realmente exigir, como diz o documento, que é a obrigação, né, a responsabilidade da prefeitura exigir esse documento. Então, vamos ter essa reunião, vamos, né, acertar o entendimento, e que para isso, assim, creio que estamos no caminho certo com essas atuações, possivelmente vai chegar lá em Maceió, no mais tardar, tarde um pouquinho, mas vai chegar em Maceió, e realmente eu acho que essa valorização profissional está chegando e a gente está sendo bem visto com essa atuação das prefeituras. Tá, obrigado. Obrigado, Manuel. Colega Lana. Bom, eu entendo, eu não iria falar, mas com a manifestação do conselheiro Luciano, me estranha a gente falar que a arquitetura não tem a ver com patrimônio cultural, porque nós temos um patrimônio cultural imenso nesse país que está se perdendo, e principalmente com a questão ambiental, que é a questão mais grave que a gente tem visto aí, questões, mesmo quando se pede relatórios de impacto ambiental, ainda assim a gente vê absurdos acontecendo que são altamente previsíveis. E que, inclusive, como o Renato destacou, são questões que são exigidas por comitês internacionais. Nós estamos simplesmente nos adequando às normas internacionais. Então, não se trata, em momento nenhum, de dar ou não confiança a qualquer situação que esteja acontecendo, mas de tratar absolutamente daquilo que é pertinente a gente, sim. Daquilo que nos afeta diretamente como profissionais e como pessoas que atuam na cidade. Então, eu gostaria de manifestar o meu apoio. A Maria Elisa já tinha conversado comigo, eu já tinha colocado para ela que são questões extremamente delicadas, levando em consideração a posição de várias pessoas que estão aqui nesse plenário, mas que, se ela colocasse, eu apoiaria, porque são questões totalmente pertinentes à nossa condição de atuar no território nacional. Obrigado, Lana. Bom, nós não temos mais inscritos, então eu vou passar a palavra... Como? O colega Luciano está pedindo a palavra ali, e na sequência nós vamos, então, ao relato sobre a comissão de harmonização. Só para deixar uma coisa clara, não é que eu estou contra a manifestação da Maria Elisa, nem da Lana, pelo amor de Deus. Eu estou falando de escrever manifesto no site do CAL agora, em relação ao Ministério da Cultura ou Secretaria de Cultura. É só isso, porque já deu confusão com daquela manifestação do SINDARC, deu manifestação da FNA, deu confusão ali. Não é contra isso, pelo amor de Deus. Eu só acho que é prematuro colocar qualquer manifesto agora dizendo ou contra, se é Ministério da Cultura ou Secretaria de Cultura, se vai tirar a verba ou não vai. A gente não sabe ainda. Uhum. O pessoal está colocando, tentando colocar a casa em ordem. Nada contra esse tipo de manifestação aqui dentro. Eu só acho que não precisa ser publicado agora. Simples. Uhum. Só isso. Obrigado, Luciano. Colega Napoleão. Eu só queria colocar, colega Luciano, que, de certa maneira, você tem razão em relação às posições no plenário. Mas você acaba de dizer que estão querendo colocar a casa em ordem agora. Eu não sei quem você se refere. Se você se refere, do ponto de vista positivo em relação à atual administração do governo federal, também essa colocação não é pertinente aqui. Nem é pertinente uma coisa, nem a outra. Não é? Agora, em relação à situação, o que eu tenho para dizer é que existe, de certa maneira, indubitavelmente, né, por todas as discussões e colocações que se vê na imprensa,
de diversas pontos de vista, uma certa insegurança em relação ao que vai acontecer com o país. Mas eu creio que isso não é um assunto aqui para se debater nesse plenário, né? Eu nem sei dizer se esse governo vai terminar aí o prazo que tem que terminar, né? Bom, é isso. Obrigado. Bom, naturalmente, a Maria Elisa e os colegas que vão apoiá-la na redação do texto, o Júlio, nossa equipe de comunicação também, vão considerar, né, o que o colega Luciano tá levantando em termos de expectativas e tudo, e leremos aqui no plenário amanhã e votaremos, tá bem? Tá certo? Então, vamos lá. Então, não tendo mais inscritos, eu vou passar a palavra, então, ao colega Geraldini, por um prazo maior, viu, 10 minutos, né, para ele fazer um relato sobre a evolução do trabalho da Comissão Temporária de Harmonização de Legislação Calconfia, né, até para preparar a reunião de amanhã, que no início do segundo ponto de pauta nós vamos receber o coordenador pela parte do Confia, né, o engenheiro Leonides, que virá fazer uma visita de cortesia aqui ao plenário e também expor como, vamos dizer, do lado do Confia estão vendo o desenvolvimento do trabalho e tudo. Então, Geraldine antecipa hoje o assunto, para que todos estejam a par, e amanhã ouviremos também a coordenação reflexa, né, dessa do Geraldine. Por favor, Geraldine. Bom dia. Bom dia, presidente, bom dia a todos. Acho 10 minutos até muito, porque senão a gente vai acabar avançando no assunto da apresentação de amanhã. Mas vamos lá. A comissão se reuniu na semana passada, pela quarta vez, já é o quarto encontro desse grupo, para fazer um debate com os representantes do GT de interconselhos, como é chamado o GT do Confea. Nós chamamos o GT de harmonização, o deles é interconselhos, porque o grupo de trabalho deles prevê o debate e o diálogo com outros conselhos profissionais além do CAL. Então, está previsto encontros com o Conselho de Química, com o Conselho de Biologia, enfim, eles têm algumas áreas de sombreamento com outros conselhos profissionais, tendo em vista a quantidade de profissões lá no condomínio, né? Então, eles precisam aí dialogar. São algumas pequenas arestas que eles têm com os outros conselhos, mas o foco principal é o diálogo conosco. A nossa comissão, como vocês sabem, ela é composta por mim, o conselheiro aqui, Renato, de São Paulo, a presidente Vera, de Minas Gerais, do CAL Minas Gerais, o Jefferson Salazar, presidente da FNA, o nosso colega Luciano Guimarães, do Ceará, e a comissão de interconselhos do Confea é composta pelo engenheiro civil Colares, do Rio Grande do Sul, pelo engenheiro Leonides, que é o coordenador, o engenheiro mecânico Alfredo Diniz, do estado de Minas Gerais, o presidente do CREA Bahia, Marco Antônio Amigo, e assessorado pelo José Fernandes, que é um geólogo. Então, a comissão é bem multidisciplinar lá também. Então, a comissão, quando foi criada no Confea, já nessa nova versão, ela vem com o objetivo de discutir inicialmente assuntos em comum e depois avançarmos nas questões das atribuições. Esse foi o mesmo tom do nosso objetivo aqui no âmbito do CAL. Nós fizemos as primeiras tratativas visando construir um plano de trabalho para ser desenvolvido ao longo de todo o ano de 2016, ainda que está previsto reuniões com o Confea somente até agosto. Então, setembro e outubro eles terão reuniões com os outros conselhos, como já disse, e no final do ano a gente pode retomar para fazer algum fechamento. Então, nós identificamos vários assuntos que são de interesse convergente e o assunto, vamos dizer assim, o mote principal são as divergências no âmbito da questão do plano das atribuições, né? Especialmente as nossas resoluções
5121 e, no âmbito do sistema Confiacrea, as resoluções recentes que foram publicadas sucedendo a antiga 1010 de 2005 e os seus anexos, como vocês conhecem muito bem nas suas bases. Então, nós começamos a tratar inicialmente da pauta conjunta com a assessoria parlamentar dos dois conselhos, então a nossa Luciana Rubino e o Demetrios, que é o assessor parlamentar atualmente no Confea, se reuniram conosco, fizemos um levantamento de quais são os projetos de lei de interesse ou com uma convergência, interesse convergente entre os dois conselhos profissionais, e a assessoria buscou já fazer ações integradas. Então, essa foi a primeira questão. Outros foram diálogos também com o Congresso Nacional, voltada a ações em curso atualmente no governo, ou no governo antes dessa mudança, especialmente com relação ao RDC e à revisão da Lei Federal de Licitações, da 8666. Então, como vocês podem ver, nós temos alguns assuntos em comum e a nossa intenção é unir forças ou convergir as ações para que possamos conseguir avançar em alguns campos. Nós tivemos na nossa terceira reunião também os representantes de Santa Catarina, o colega Giovanni Bonetti e a Fernanda Menezes estiveram aqui, a convite do CAU, onde fizeram uma apresentação no plenário do Confea para os membros da comissão das ações que foram feitas ao longo do ano de 2015 entre o CREA Santa Catarina e o CAU Santa Catarina. Isso nos pareceu uma experiência muito boa de discussão e de entrosamento no plano estadual, né? Então, as duas comissões conheceram e a gente está estudando de que formas a gente pode avançar para replicar situações semelhantes nos estados. Nós fizemos um questionário, enviamos a todos os presidentes de todos os CAU do país inteiro e nem todos responderam. Então, o objetivo era levantar a situação do cenário jurídico, né, do que nós temos de judicialização nos estados e qual que é a perspectiva de discussão e de animosidade entre os conselhos no plano estadual. Não recebemos de todos, mas nós fizemos uma sistematização e dessa sistematização nós construímos o plano de trabalho. Então, é um trabalho muito intenso, não será em um ano que nós vamos resolver, principalmente porque nós temos interesses em comum. Ontem estava previsto uma apresentação no plenário do Confea, que estão reunidos também como nós, nessa mesma data. Estava previsto pela manhã uma apresentação, e amanhã, pela manhã também às 10 horas, virá o engenheiro Leonides, coordenador do grupo do Confea, para fazer uma apresentação aqui para o nosso plenário, mais detalhada. Nós preparamos integrados essa apresentação do plano de trabalho, e isso vocês verão amanhã. Mas eles cancelaram na véspera, eles tiveram aí um imprevisto, que eu já relatei ontem na reunião do Conselho Diretor. Os conselheiros ligaram dizendo que entrou na pauta do STF o julgamento de ações movidas por algum CREA, não sei dizer exatamente qual, que solicitava a extinção da ART. E uma outra ação que também entrou em julgamento no Supremo, que julgava a extinção da cobrança de anuidades. Então, em razão desse cenário, a plenária deles ontem pela manhã foi suspensa e ficou remarcada a apresentação do CAU na plenária deles para o mês de junho. Mas nós entendemos que seria conveniente manter a vinda da representação do Confea aqui para o plenário, para que ele possa ouvir não somente de vocês e discutir com vocês também as questões que nos interessam, como com os presidentes nos estados. Uma outra ação que nós entendemos importante dos dois lados, era buscar, de alguma forma, cessar as hostilidades. Então, nós solicitamos nossa assessoria de comunicação que preparasse uma divulgação para os estados, para que a gente pudesse divulgar, ao menos nos nossos sites do CAU, ações que tratem do diálogo e da busca da harmonização com o conselho profissional, evitando publicar aquelas matérias que a gente acompanhou
bastante ao longo de 2015, 2014, o CAU vence mais uma ação e tal, e aí os CREAs publicam situações que aconteceram. Obtido a liminar, que cassou, que suspendeu os efeitos da 51. Então, a gente, por hora, buscar suspender as hostilidades, orientar as entidades, no caso deles, no âmbito do CEDEM, que é o Colegiado de Entidades Nacionais, no nosso caso, no âmbito do CEAL, do nosso colegiado também, para a gente tentar diminuir essas tensões. Nós já começamos a debater a metodologia do tratamento da questão das atribuições. Então, nós vamos começar inicialmente observando o campo da formação, tá? Então, qual é a formação de cada um dos profissionais, de todas essas profissões envolvidas, né? O que se estuda, o que as instituições oferecem hoje, que está previsto no arcabouço do sistema educacional e o que está previsto no sistema depois profissional. Então, esse é o caminho que a gente deve adotar, e nas reuniões de junho, julho e agosto, nós vamos estar mais focados na questão das atribuições, e aí vamos trazer nos informes a cada plenário para todos vocês. É isso, presidente. Se algum colega quiser alguma informação mais detalhada sobre esse assunto, é só me procurar a qualquer momento e a gente conversa, tá? Obrigado. Renato. Tenho o Oscarito, o Renato vai complementar. Antes de passar aqui para o Renato, Geraldine, talvez tenha havido um equívoco no que você falou. Você falou sobre ações de um CREA contra a ART, deve ser ação contra o CREA sobre a ART, é isso? Não. Não? Quer dizer, o CREA está entrando contra a ART? Já entrou lá atrás. Contra a ART? É. Tem coisas que não dá para explicar. É como já se disse aqui. Aqui no Brasil, até o passado é imprevisível, né? Colega Renato Nunes, depois o colega Oscarito. Eu só queria acrescentar algumas coisas ao que falou o Geraldine. Quando for usar o telão, aí a gente se focar. Colega Renato? Eu só queria acrescentar algumas coisas ao que falou o colega Geraldine, principalmente no que se refere a essa preocupação levantada pelo Luciano, que mostra bem as duas frentes que nós temos para resolver. Um é no nível institucional, como está sendo feito. Os temas mais polêmicos ficaram para um segundo momento, para que a gente até conseguisse fazer uma aproximação melhor. E entre esses temas, obviamente, está o 51. E a outra frente é o dia a dia profissional no Brasil. A gente não pode esquecer que esse quadro de Sapezal é o mesmo quadro no Brasil inteiro e tem 60 anos, 70 anos. Você não vai desligar tudo isso de uma hora para outra. Então, o que a gente vê com muita satisfação quando exemplos começam a sair desse ranço, como relatou agora o Conselho Manuel, em relação às aprovações racionais e justas do método implantado na Prefeitura de Maringá, e o que você relatou, a própria procuradora do Ministério Público deu um documento que é importante. A gente tem colhido essas coisas que estão crescendo nesse cipoal antigo e vão minar. O que a gente tem que fazer é alimentar isso com ações individuais que cada um tem alcance nos seus territórios. Eu acho que isso é tão importante quanto as reuniões que a gente faz com o pessoal. Nós, já nesse contato com eles, já percebemos que vai ser muito duro. Não tem a menor dúvida. Porque eles falam pela grande maioria, ou eles falam pelas suas convicções. Engenheiro lá que acha que projeto dele acabou-se. E ele está na comissão. Então, nós sabemos disso. Então, é mais um pedido de apoio que cada um possa dar no seu pequeno espaço de profissional, e enquanto a gente vai ter uma luta pela frente que não é num próximo ano.
gabarito? É, Geraldine, eu gostaria de perguntar a você o seguinte. Essa comissão de harmonização tem do nosso lado e do CREA também, e você falou que essa discussão é longa, talvez chegue a um ano. Eu gostaria de saber o seguinte, existe um objetivo a ser alcançado como um desfecho final, que seria talvez um documento em conjunto que vá ser, digamos, assinado entre os dois conselhos, porque senão fica essa discussão ao longo do tempo no vazio, e eu acho que a única maneira de realmente ter um desfecho final seria talvez uma resolução conjunta, não sei se seria isso, mas eu acho que esse é o grande objetivo a ser alcançado. Então, eu te pergunto, existe essa meta ao final? Porque essa discussão já é antiga, eu me lembro que desde a primeira comissão, não sei com as suas reações adversas do lado de lá, e eu vejo assim, que essa discussão, em várias reuniões, são discutidos vários temas, e o objetivo final disso não ficou bem claro. Eu gostaria se você... Amanhã nós vamos apresentar o plano de trabalho e quais foram as ações e os resultados que nós já tivemos. Então, está previsto, inclusive, nós já encaminhamos para a comissão de organização a estudar qual vai ser a rotina, o fluxograma interno no CAL da construção das resoluções conjuntas. Porque nós vamos discutir aqui, eles vão discutir lá e depois nós vamos ter que ter uma aprovação conjunta. Tá? Nós já temos esse no plano essa previsão. O objetivo é esse, é construirmos resoluções conjuntas para sanar conflitos existentes. O principal é a questão das atribuições. Tá? Então, que a gente conseguir avançar até lá seria ótimo. É importante lembrar que o grupo anterior, que foi criado e que, durante o nosso período aí pós-instalação, chegou a elaborar um produto, que foi uma resolução sobre a engenharia de segurança do trabalho. É uma resolução muito simples, que dizia assim: os arquitetos e urbanistas com especialização em engenharia de segurança do trabalho se registram no CAL, os engenheiros com especialização em engenharia de segurança do trabalho se registram no CREA. Muito simples. Nós discutimos, aprovamos aqui, eles discutiram na comissão e aprovaram na comissão, mas não conseguiram aprovação no plenário deles. Então, essa primeira resolução conjunta, né, porque foi citado na nossa reunião de semana passada, qual seria a nossa primeira? Eu falei, não, a nossa primeira já foi. Agora nós precisamos resgatar, porque ela já foi redigida, a gente só vai ajustar. Nós já fizemos uma, só não tivemos sucesso na aprovação final. Né? Então, o objetivo é esse, é construir as resoluções conjuntas como prevê a nossa lei. Ok. Alguma contribuição, alguma questão a mais? Ou podemos encerrar, então, o ponto de pauta de comunicações? Podemos? Então, tá. Então, encerramos esse ponto de pauta. Agradeço, Geraldine, e a todos que participaram dessa discussão. E podemos entrar, então, na ordem do dia, são 10h35, com o item 6.1, que trata da devolução do pedido de vista do colega Fernando Costa referente ao recurso interposto ao processo de fiscalização número 1000017190 de 2015 do CAL Minas Gerais, protocolo CICAL 334482 de 2016, que tem por interessada a CPC Engenharia e Consultoria. Então, eu passo a palavra ao colega Fernando Costa para o informe sobre o seu pedido de vista. Por favor, Fernando. Bom, alô. Bom dia a todos, bom dia, presidente. O relatório está pronto, passaria a leitura, então, do relatório de voto fundamentado do pedido de vista do processo de fiscalização CAU-MG 1000017190-2015, que tem como protocolo CICAL 334482-2016. É um recurso ao plenário do CAL Brasil, cujo interessado é a empresa CPC Engenharia Consultoria Limitada, que vem do CAL Minas Gerais.
Passaria a leitura, então, do histórico do processo. O presente relatório trata do pedido de vistas ao processo de julgamento de recurso ao plenário CalBR, que tem como autuada a empresa CPC Engenharia e Consultoria Limitada, contra a decisão do CAL Minas Gerais, que manteve o auto de infração, número já citado, o qual teve como fato gerador a constatação de que foi verificado junto à Receita Federal do Brasil, por meio do Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica, que a empresa CPC Engenharia Consultoria, escrita sob número 01-959-978-000148, apresenta-se como prestadora de serviço de arquitetura e que a mesma não possui registro no Conselho Profissional Competente. O plenário do CAL Minas Gerais, analisando o recurso da interessada contra a decisão da CEP, CAL-MG, deliberou conhecer o recurso interposto pelo interessado e dar-lhe parcial provimento, determinando a manutenção do auto e retirada da multa prevista, mantendo, contudo, a condição de empresa infratora para fins de reincidência. Em 13 de março, a fiscalização do CAL lavra notificação preventiva, no qual foi intimada a interessada a regularizar a situação no prazo de 10 dias, a contar do recebimento da mesma, sob pena de lavratura de autoinfração. Em 23 de março, a interessada recebe a notificação, conforme consta a folha 09. Não há registro que a interessada tenha regularizado a situação no prazo determinado na notificação preventiva. Em 6 de abril, foi lavrado o auto de infração, no qual está grafado. Considerando a não regularização da situação no prazo concedido, fica a Vossa Senhoria autuada nos termos da Lei 12.378 e da Resolução Confical BR 22/2012. Também consta no, do auto de infração um prazo de 10 dias para regularização da situação e pagamento da penalidade, ou ainda a apresentação de defesa à Comissão de Exercício Profissional. Não consta no auto de infração qualquer prova adicional que comprove o efetivo exercício da atividade de arquitetura pela empresa CPC Engenharia. Em 16 de 4, 2015, a interessada recebe o auto de infração, conforme a AR constante do processo. No dia 6 de maio de 2005, consta do processo comprovante de inscrição cadastral datado de 6 de maio, no qual continua discriminada como atividade econômica principal o Código 7111-100, Serviço de Arquitetura. Em 11 de maio, a Secretaria-Geral do CAL Minas Gerais recebe da interessada defesa do auto de infração, 30 dias após o recebimento do mesmo. Em sua defesa, a interessada justifica nunca ter exercido atividade de arquitetura, anexando para tanto o seu contrato social, as alterações. Justifica a interessada que o registro da atividade 7111-100, Serviço de Arquitetura, no SINAP, foi feito por engano e que já regularizou a situação registrada através da atividade 7112-000, Serviço de Engenharia. Em 12 de junho, 2015, foi eliminado o fato gerador conforme comprovante de inscrição cadastral datado de 12 de junho, do qual está discriminada como atividade econômica o Código 7112-000, Serviço de Engenharia. Em 14 de 9 de 2015, a CEP CAL-MG julga a defesa apresentada pela interessada. A comissão aprova por unanimidade o relato do conselheiro relator, que não analisa a tempestividade da defesa, nem a tempestividade da regularização do fato gerador. O relato aprovado conclui pela manutenção do auto de infração e não aplicação da multa no auto de infração. O relator justifica a manutenção do auto de infração para fins de reincidência. Em 24 de setembro, a interessada recebe a comunicação do CAL-MG informando a decisão da CEP e fixando o prazo de 30 dias para interposição de recurso ao plenário CAL Minas Gerais. Em 19 de outubro de 2015, a interessada apresenta recurso ao plenário contra a decisão da Comissão de Exercício Profissional, a IECEP, não CEF. Por favor, corrigir. Depois eu corrijo, porque esse é um PDF. Fixando o prazo de 30 dias para interposição de recurso ao plenário do CAL Minas Gerais. Em 19 de outubro, a interessada apresenta recurso ao plenário do CAL Minas Gerais contra a decisão da... Em seus argumentos, a interessada justifica que nunca exerceu atividade de arquitetura, que o registro de atividade 7111-1, Serviço de Arquitetura, no SINAP, foi feito por engano e que já regularizou a situação registrando atividade 7112, Serviço de Engenharia,
anexa novamente o contrato social e alterações, além de um conjunto de notas fiscais de serviço dos anos 2012 a 2015, nas quais não consta a execução de serviço de arquitetura. Em 15 de dezembro de 2015, com base no relato e voto fundamentado do conselheiro relator, o plenário do CAU Minas Gerais deliberou por conhecer o recurso interposto pelo interessado e dar-lhe parcial provimento, determinando a manutenção do auto de infração e retirada da multa prevista, mantendo, contudo, a condição de empresa infratora para fins de reincidência. Em 31 de dezembro de 2015, a empresa interessada recebeu a comunicação da deliberação plenária número 048548/2015. Em 6 de janeiro de 2006, em correspondência encaminhada ao CAU Minas Gerais, datada de 6 de janeiro de 2016, a empresa interessada encaminha a correspondência ao CAU Minas Gerais, na qual o sócio-gerente da Carvalho e Pimenta, Carvalho Engenharia e Consultoria, CPC Engenharia, esclarece que a CPC Engenharia é registrada no CREA, desde 99, sob o número 24346, que a sociedade é formada por um engenheiro mecânico e um engenheiro civil, que seu contrato social não prevê serviços de arquitetura, que durante sua existência a CPC atendeu exclusivamente a empresa de engenharia pesada, que protocolou no CREA-MG pedido de interseção junto ao CAU-MG para esclarecer que as atividades profissionais nada têm a ver com o CAU, que nunca exerceu atividade de arquitetura. Ao final da correspondência, a interessada declara que, desta forma, considerando indevido o auto de infração lavrado, conforme já reclamamos em correspondências anteriores, certo de ter esgotado o assunto, aí eu grifo, certo de ter esgotado o assunto atenciosamente. Não fica caracterizada na correspondência a solicitação de recurso ao plenário do CAU-BR. No entanto, em 8 de janeiro, através de ofício presidencial da presidência 044-2006, o presidente de exercício do CAU Minas Gerais encaminha o processo ao presidente do CAU-BR em grau de recurso para a decisão do recurso contra a decisão do CAU-MG. Em 15 de abril, a CEP aprova a deliberação número 25/2006, a qual aprova o parecer do conselheiro relator, no sentido de deferir o recurso do interessado e determinar o arquivamento do processo. Em 29 de abril, a deliberação do CEP foi levada à 53ª Plenária Ordinária do CAU-BR e lido seu relato pelo conselheiro da CEP. Durante a discussão, foi feito pedido de vista do processo. Análise. Quanto ao fato gerador e notificação preventiva, o ato de infração lavrado decorre de notificação preventiva não regularizada tempestivamente pela empresa notificada e teve como fato gerador a constatação pela fiscalização do CAU, de que a empresa CPC Engenharia estaria apresentando-se como prestadora de serviço de arquitetura e que a mesma não possui registro no Conselho Profissional Competente. Desta forma, estaria exercendo legalmente a atividade conforme estabelecido no artigo 7º da Lei 12.378/2010. A fiscalização do CAU-MG detectou a irregularidade ao consultar o site da Receita Federal, onde constava como código de, e descrição de atividade econômica principal da empresa autuada, a CNAE 7111-1, Serviço de Arquitetura. Segundo a Receita Federal, a Classificação Nacional de Atividade Econômica é um instrumento de padronização nacional dos códigos de atividade econômica, utilizada pelos diversos órgãos da administração tributária do país. Na Secretaria da Receita Federal, isso em consulta ao seu site, citado ao rodapé da página, a CNAE é um código a ser informado na ficha de cadastral de pessoa jurídica que alimentará o Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica. A função de ser um instrumento de padronização de órgão da administração tributária do país atribui o caráter estritamente tributário à CNAE, de utilização interna desse órgão. Não configura um instrumento de apresentação da empresa para o exercício da atividade, que é o que está previsto na lei como irregularidade. Desta forma, a CNAE da empresa atuada constitui-se num indício e não numa prova de que ela poderia estar se apresentando como pessoa jurídica que atua na área de arquitetura e urbanismo, sem registro no CAU. O artigo 7º da lei define que exerce legalmente a profissão a pessoa jurídica que realizar atos ou prestar serviços, público, privado, privativo, dos profissionais que trata esta lei, ou ainda, mesmo que não realizados atos privativos, se apresenta como, ainda que, mesmo não realizando os atos privativos, se apresenta como pessoa jurídica que atua na área de arquitetura e urbanismo. Quanto ao fato gerador, entende-se que não ficou caracterizada nenhuma prova concreta de que a empresa tenha efetivamente realizado o ato, prestado o serviço de arquitetura ou se apresentado como da área de arquitetura.
Partindo desse entendimento, conclui-se que a notificação preventiva se fundamenta em um documento que não poderia comprovar a efetiva irregularidade da situação. Quanto à lavratura do auto infração, supondo-se que a empresa atuada estivesse comprovadamente exercendo irregularmente a atividade de arquitetura, o fato de não ter regularizado tempestivamente a situação notificada justificaria, assim, a lavratura de um auto de infração. Da defesa da Comissão de Exercício Profissional do CAU Minas Gerais. A defesa encaminhada pela empresa autuada à Comissão de Exercício Profissional do CAU MG foi recebida pela Secretaria do CAU MG em 11 de maio de 2015, 20 dias após o prazo regulamentar definido. Dessa forma, a defesa foi intempestiva. O voto do relator aprovado pela CEP CAU MG, apesar de considerar que o auto de infração foi lavrado devidamente, que houve intempestividade na defesa do autuado e de reconhecer haver risco iminente de dano à sociedade, considera que o fato gerador foi eliminado pela autuada e propõe, além da retirada da multa, a manutenção do auto, como medida educativa de fiscalização no CAU-MG. O artigo 19 da Resolução 22 determina que, havendo tempestividade, caberá à CEP manter o auto de infração e determinar a penalidade, ou arquivar, ou uma coisa ou outra. Do julgamento da CEP, cabe dois questionamentos. Não houve tempestividade, a capitulação teria que ser aplicada. Mesmo se tivesse havido tempestividade na defesa, o artigo 19 da Resolução 22 não prevê o desmembramento de manutenção de auto de aplicação e penalidade. Quanto ao julgamento do recurso do plenário CAU-MG, o plenário do CAU-MG aprovou o relato do conselheiro relator e, corroborando com o que já havia sido decidido na CEP, deliberou conhecer o recurso interposto pelo interessado, dar-lhe parcial provimento, determinando a manutenção do auto de infração e a retirada da multa prevista, mantendo, contudo, a condição de empresa infratora para fins de reincidência. Repete-se aqui o mesmo questionamento do item anterior. Quanto à solicitação de recurso ao plenário do CAU-BR. Notificada do julgamento do seu recurso pelo plenário do CAU-MG, a empresa autuada encaminha a correspondência ao CAU-MG, na qual, além de esclarecer pontos já mencionados na defesa anterior, comunica que protocolou no CREA pedido de interseção junto ao CAU, para esclarecer que suas atividades profissionais nada têm a ver com o CAU. Ao final da correspondência, a empresa interessada declara considerar estarem certo de ter esgotado o assunto. Em momento algum da correspondência, a empresa autuada menciona a intenção de solicitar ao CAU-BR recurso da decisão do CAU-MG. Conclusão. Considerando que o fato gerador da notificação preventiva número 10000171790/2015 foi o CNAE, Classificação Nacional de Atividade Econômica da Empresa Notificada, que indicava como sendo a sua atividade principal, serviço de arquitetura, considerando que, para a Receita Federal, o CNAE tem a função de ser um instrumento de padronização de órgãos de administração tributária do país com caráter estritamente tributário, considerando não ter sido produzida nenhuma prova concreta de que a empresa tenha efetivamente realizado ato, prestado serviço de arquitetura ou se apresentado como da área de arquitetura, considerando a fragilidade da fundamentação do fato gerador, considerando que, sob o argumento da não regularização da situação no prazo previsto, a notificação foi lavrado o auto de infração número 10000171902015, considerando que a CEP CAU-MG e plenário do CAU-MG decidiram, em primeira e segunda instância, respectivamente, pela retirada da multa preventiva, mantendo, contudo, a condição da empresa infratora, contrariando o estabelecido no artigo 19 da Resolução 22/2012, considerando que, após conhecer a decisão do plenário do DPO-MG número 48548/2015, a empresa autuada encaminhou correspondência ao CAU-MG, na qual declarou considerar o assunto esgotado, não solicitando em momento algum recurso ao plenário do CAU-BR. Voto. Pelo presente voto e relatório fundamentado, propõe o arquivamento do processo e envio dos autos ao CAU-MG para as providências cabíveis. Eu esclareço aí que, apesar do voto coincidir com a do relato feito em plenário, a sua fundamentação difere no momento em que não reconhece o pedido de reconsideração, né, registrando assim um equívoco do CAU-MG ao remeter para o CAU-BR esse processo.
Obrigado, colega Fernando. Em discussão, colega Wellington. Eu não sei se lá em cima, eu acho que não está escrito KINAI, eu acho que está escrito SENAP, alguma coisa assim, não sei se está... Logo no começo. Tinha uma outra sigla no relato. SENAP? Não sei se está certo ou é KINAI mesmo. SINAP é o órgão que faz o cadastramento do KINAI. Uhum. Tá. Colocar aí o que, é que significa SINAP. Tá, okay. É a divisão lá interna. Uhum. Tá? A sigla é essa mesma, né? É essa mesma. É sempre conveniente quando tiver uma sigla, para o pessoal que faz a redação, né? Mas a redação foi feita por mim, presidente. Ah, é? Então, pro novato. Novato não, eu estrei pedido de vista nesse plenário. Foi o primeiro pedido. Ah, foi do primeiro, então. Bem, mas, vamos dizer, como orientação geral, né, sempre que tiver uma sigla, deve ser ou precedida ou sucedida do que informa, do que é a sigla, né? Principalmente se for em inglês. Né, já baixamos uma orientação geral no âmbito do CAL Brasil para que, se for sigla em inglês, que venha com o texto e a tradução, né, se for em português, que venha com o texto, né, informando o que trata a sigla. Né. Então, isso pode ser complementado aí. Tá, eu vou fazer a correção da redação, porque tem uma hora que também aparece CEF em vez de CEP. Né? A primeira vez que aparece uma sigla, realmente a gente tem que fazer. Só na primeira vez que aparece. Só na primeira, depois já está esclarecido. Né. Tá bem? Alguma outra inscrição? Nenhuma dúvida? Colega Sunderland? Alô? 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 Não, só queria só complementar que nessa situação que é no KINAI, que às vezes quando registra a empresa na prefeitura, também bota serviço de arquitetura e engenharia. Né? Eu acho que com esse relato do conselheiro Fernando, já orienta também para mim na situação, porque ficava com medo. Será que um dia o CREA, o CAL, vai fiscalizar só porque tem ZEI, porque não tem como separar, tá junto. Serviço de arquitetura e engenharia na prefeitura, eles não separam. Separa só serviço de arquitetura ou só serviço de engenharia. Uhum. Então, serve de orientação, né, o relato. Só isso para falar mesmo. Alguma outra contribuição ou pedido de esclarecimento? Não? Todos estão bem informados? Então, peço, Rodrigo, que coloque o painel de votação na tela e peço aos colegas que preparem o aparelho de votação. Todos estão com ele. Primeira leitura da deliberação, né, Fernando? Havia uma dúvida aqui da assessoria com relação, uma vez que eu concordo com o voto do pedido de vista, se deveria ser lida e aprovada a deliberação original. Só que a deliberação original ela não toca no ponto do não pedido de vista. Uhum. Então, nesse caso, eu entendo que tem que ser feita, se o plenário concordar, a leitura e a aprovação da deliberação. E sendo aprovada essa, fica prejudicada a anterior e resolvido o assunto. Né? Ok. Então, deliberação plenária DPO-BR número 00541/2006, aprecia o recurso interposto pela interessada em face da decisão plenária do CAU-MG. Plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do CAU-BR, exercício suas competências prerrogativas de que trata a sessão... Deixa eu ler por aqui, fica melhor. Seção 1 do artigo 9º do Regimento Geral do CAU-BR, reunido ordinariamente em Brasília no dia 9 de maio de 2016, após análise do assunto em epígrafe, considerando o relatório e voto fundamentado pedido de vista do conselheiro federal Fernando José de Medeiros Costa, considerando que o fato gerador da notificação preventiva foi o KINAI, Classificação Nacional das Atividades Econômicas da empresa notificada, que indicava como sendo a sua atividade principal o serviço de arquitetura, considerando não ter sido produzida nenhuma prova concreta de que a empresa tenha efetivamente
realizado o ato prestado a serviço de arquitetura ou se apresentado como área de arquitetura, considerando que, sob o argumento da não regularização da situação no prazo previsto, a notificação foi levada ao auto de infração 1000017902015, considerando que a CEP do CAU-MG e o plenário do CAU-BMG decidiram em primeira e segunda instância, respectivamente, pela retirada da multa prevista, mantendo, contudo, a condição de empresa infratora, contrariamente estabelecido no artigo 19 da Resolução 12, considerando que, após conhecer a decisão plenária, a empresa recorrente encaminhou a correspondência na qual declarou considerar o assunto esgotado, não solicitando em momento algum recurso ao plenário do CAU-BR, deliberei. Eu não sei se seria conhecer o recurso apresentado, porque eu não estou conhecendo o recurso apresentado, né? Mas acompanhar com base nas... Isso aqui não foi redigido por mim, é pela assessoria que sugere essa redação. Acompanhar com base nas considerações acima os termos do relatório e voto fundamentado pelo pedido de vista do conselheiro Fernando José de Medeiros Costa, no sentido de determinar o arquivamento do processo e envio dos autos do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do CAU Minas Gerais para as providências cabíveis. Essa deliberação entra em vigor na data de sua aprovação. Acho que aí, né, conhecer que não houve recurso apresentado ao CAU-BR, talvez. Uhum. Né? Então conhecer que corrigir, não houve, né, recurso apresentado... Colega Claudemir. Alô, alô. Está ligado. Acho que está com defeito. Dá para ouvir? Opa, melhorou. Agora melhorou. É só um esclarecimento aí. No caso que existe uma deliberação da CEP, né, que não diverge, por exemplo, e aí nessa decisão nem comenta que já houve, que há uma concordância, digamos assim, da decisão da CEP. É só uma dúvida se realmente é totalmente desconsiderada dessa nova deliberação. Eu acho que, no mínimo, tem que ter ser citada que o voto do relator de vista concorda com a decisão da comissão. É só uma dúvida se realmente, até a COAS puder esclarecer, se não deve citar que realmente, se fosse divergente, mas está concordando. É só uma dúvida, na realidade. Tá? Mas... Na verdade, eu não estou concordando com a deliberação da CEP. Eu estou, coincidentemente, o nosso voto é igual, mas a deliberação reconhece o recurso, analisa e não identifica que não há recurso solicitado. Né? Então, eu não estou concordando com a deliberação da CEP. O nosso voto é coincidente, mas eu não estou concordando com a deliberação. Pode até constar, considerando que a CEP analisou o processo, reconheceu o recurso, conheceu do recurso. Então, na realidade, é um voto diferente. Então, é um voto diferente. Uhum. Então, no caso aí, há duas posições, né? O da CEP... Mas, nesse caso, vota-se o pedido de vista. Se ele for aprovado, aí o original fica prejudicado no sentido de que é desnecessário voltar a ele. Nesse sentido, né? Colega Hugo, depois colega Gislaine. Colegas, Fernando, me parece que o fato que tem de erro ou falha nesse processo é que não houve o fato gerador. Aí, a partir disso, qualquer outra coisa que foi feito, que inclusive o CAU-MG retira a multa e mantém o auto, né, me parece ser bastante irrelevante. O que interessa no nosso voto foi feito que não houve o fato gerador. O simples fato de estar registrado no CNAE não é prova, é indício, como você mesmo coloca aí na coisa. Tudo à frente é isso. Então, eu gostaria de fazer essa pergunta para a Gislaine também, se ela pode esclarecer sobre esse assunto. Colega Gislaine, estava inscrita já, então, por favor, na sua fala, se for possível, prestar o esclarecimento do colega Hugo. Na sequência, o colega Anderson.
Bom, eu ia apenas manifestar antes, né, que a questão do voto ser o mesmo, os considerandos podem ser completamente diferentes. E foi exatamente o que aconteceu aqui e que aconteceu na plenária anterior. Nós tínhamos um voto que era coincidente, mas fizemos uma alteração na questão dos manifestos, nos considerandos, porque se a gente concordar com o considerando e ele não esteja rigorosamente de acordo para que o voto tenha coerência, nós não estamos concordando com o voto com aquela premissa. E é exatamente o que está acontecendo aqui. O conselheiro Fernando pediu vista porque ele não concordava com as considerandos, ainda que o resultado pudesse ser o mesmo. Então, o que nós estamos votando aqui, na verdade, são as premissas. E como ela é diferente do voto original da comissão, é óbvio que é um outro voto. Por isso que, inclusive, gerou uma outra deliberação plenária, senão não haveria necessidade. Quanto ao que o conselheiro Hugo coloca, eu acho, colega, que toda a análise desse processo ele se baseou num problema original, que foi a questão do registro no CNAE, né? Mas, na verdade, o que determina a questão é efetivamente o que aconteceu no CAU-MG, que retirou uma multa e manteve uma penalização. Isso é absolutamente improvável, impossível. Então, isso, por si só, já seria motivo suficiente para arquivar esse processo. Obrigado, Gislaine. Colega Anderson. Colega Anderson, na sequência, o colega Hugo. Bem, colegas, eu me lembro que eu me manifestei quando da deliberação, da leitura da deliberação da comissão com relação a esse assunto, que acabou provocando o pedido de vistas aí do colega Fernando. E com muita lucidez relatou e averigou os fatos de fato ocorridos. Para mim, não há a menor dúvida de três situações que aconteceram nesse processo. O primeiro deles é a constatação de que não houve o fato gerador. Segunda é a posição equivocada do CAU Minas Gerais com relação ao tratamento desse fato, em que manteve multa, tirou auto, completamente equivocado, né? E a terceira situação é que, de fato, não houve recurso ao CAU-BR, que é outro fato equivocado, claro e objetivo, nesse processo cometido pela área administrativa do CAU-MG. Eu não vejo como, ainda que o voto seja coincidente do ponto de vista do arquivamento do processo, eu não vejo como não citar essas situações que levaram à conclusão do voto do colega Fernando Costa, a partir do pedido de vistas, que é diferente do que a comissão efetivamente havia analisado conforme a deliberação da comissão. Eu acho que tem que constar essas três situações claras, até como medida educativa, né? Medida educativa do CAU Minas Gerais não cometer mais essas situações. Primeiro, capitulou errado, ou seja, não buscou-se uma fiscalização a partir de uma premissa equivocada. Segundo, tratou equivocadamente a premissa. No desenrolar do processo, tratou equivocadamente. Cancelou um, manteve outro, coisa que não dá para acontecer, né? E terceiro, que tratou novamente equivocado no sentido de que recepcionou uma manifestação do autuado como sendo um recurso. Então, leu equivocadamente novamente, e aí veio para cá, tomou o tempo administrativo da casa, enfim, todas essas situações em que a gente se colocou aqui. Eu acho que tem que estar claro essas considerações no voto, é a minha opinião. Obrigado, Anderson. Colega Hugo se sentiu contemplado. Colega Napoleão.
Bom, eu acho que eu queria ponderar sobre essa situação, porque se não houve recurso, e há um consenso da informação aqui nesse plenário, que não houve recurso pela parte interessada, quer dizer, o plenário só se manifesta e atende uma demanda em segunda instância quando a parte interessada recorre. E isso não aconteceu. Se isso não aconteceu, quer dizer, nós não podemos atender a um recurso que não houve. Na verdade, eu creio que mais adequado do que nós botarmos em votação aqui uma deliberação sobre o fato, é devolvermos ao CAU de origem, não é? Exatamente, de forma administrativa, para que se retifique, né, o procedimento. O procedimento não pode ser esse. Se a parte diz que não quer recorrer, então o CAU deve devolver isso administrativamente, e eu creio que não caberia à plenária decidir aqui sobre o assunto, porque o assunto foi encerrado em primeira instância, foi encerrado lá em Minas Gerais, né? Então, eu creio que seria mais interessante a devolução através da presidência ao presidente a presidência do CAU Minas Gerais, né? Colocando-se que houve aí um erro administrativo, né? E simplesmente isso, e não a gente discutir aqui e votar um relatório voto sobre uma questão que não está na pauta do recurso, né? Obrigado, colega. O relator quer falar? O colega Anderson e colega Gislaine, na sequência. A linha de raciocínio do colega Napoleão tem o seu sentido, desde que tivesse sido observado pela casa antes de chegar a esse plenário. Agora, a Inês é morta, ou seja, o processo chegou a esse plenário a partir de um relato da comissão, houve um pedido de vista. Não há como nós retornarmos com esse processo, colega Napoleão, esse é o meu juízo, não há como a gente retornar administrativamente, uma vez que o plenário foi instado a se manifestar. E a manifestação do plenário é exatamente da corroboração desse seu raciocínio, ou seja, olha, não tinha nem que estar aqui, né? Não tinha nem que estar aqui. Então, eu acho correto esse procedimento, em que pese a sua argumentação está correta. E é por isso que eu disse anteriormente que seria educativa, né? Seria educativa. É uma questão de admissibilidade desse processo, né? Não foi observado isso quando da instauração. Colega Gislaine, na sequência, colega Hugo. Na realidade, esse processo não chegou aqui porque o CAU Minas Gerais mandou direto para o plenário, não é? Ele teve uma instância pela qual passou e, infelizmente, nessa instância não foi detectada essa questão de que ele seria um processo que não caberia vir para o plenário por qualquer motivo. Enfim, na medida em que ele chegou no plenário, nós não temos outra maneira que seja a não ser nos manifestarmos. E a manifestação é coerente com o que comenta o colega Napoleão, que falou agora, o colega Anderson. Nós não temos outra coisa para fazer, dado o que já foi feito. Colega Hugo. Gostaria de... Há uma dúvida quanto a se houve ou não um recurso. Gostaria de solicitar o parecer da advogada Giovana, que leu todo o processo, que pode nos auxiliar sobre esse esclarecimento. A pedido do colega Hugo, peço que leve o microfone ali na área jurídica ali. Doutora Giovana, ao lado do doutor Medeiros. Presidente, é que, na verdade, a doutora Giovana não tratou desse assunto. Eu gostaria de, antes de haver uma manifestação da assessoria jurídica, se houve ou não recurso, que a gente tivesse acesso ao documento, porque nós não tivemos ainda. Tá? Então, porque a forma como o recurso é interposto, também deve considerar o princípio da fungibilidade. Tá? Às vezes, a parte não intitula como recurso, não dá a forma de recurso, mas, no conteúdo, se considera um recurso pelo que ela pede ou pelo que ela relata.
Só que esse documento nós não tomamos conhecimento. Obrigado, doutor Medeiros. O relator tem precedência, né? Vou passar para o relator. Na sequência, o colega Renato Nunes. Primeiro, eu queria esclarecer ao Hugo que não tem o único problema não é o fato gerador. Esse é o primeiro problema. Né? Depois nós temos uma decisão de uma CEP que está equivocada, porque desmembra uma coisa que é o auto de infração, ele serve ou para aplicar a multa ou para ser arquivado. Né? Ele gera a multa a partir do momento que não há uma defesa. Há um equívoco do plenário do CAU-MG que corrobora com essa decisão da CEP. Há um equívoco da presidência do CAU-MG que manda um pedido de recurso, e aí agora respondendo também, tentando informar a assessoria jurídica, e que o documento ele não acrescenta nada de novo. Ele cita de novo que não presta serviço de arquitetura, que o seu contrato social não fala em serviço de arquitetura, que foi um equívoco, registro que já regularizou, e, ao final, ele é claro, não deixa dúvida quanto ao seu conteúdo e também quanto à sua forma, que ele diz, dou por encerrado o assunto. Ele se contenta com aquilo que está decidido. E remete a coisa ao CREA, para o CREA interferir, para o CAU não fazer mais isso. Então, no meu entendimento, não deixa dúvida alguma se há pedido de vista, de reconsideração ao plenário do CAU-BR. Outro equívoco foi a CEP do CAU-BR não ter detectado que não havia pedido de recurso. É no meu entendimento, o sexto equívoco. Então, o que poderia ser acrescentado, que foi, eu acho que foi pertinente, é considerando que a CEP CAU-BR reconhece e delibera sobre o pedido de reconsideração que não existiu. Então, poderia acrescentar mais um, considerando, no sentido de reconhecer que houve um equívoco na análise da CEP, e, por esse sentido, não pode ser assumido aquele outro relato como coincidente com o meu. Tá? Bom, era isso que eu queria esclarecer. Alô? Colega Renato Nunes, a partir também do esclarecimento do colega Fernando Costa. Você também? Colega Renato Nunes, por favor. Eu queria pedir que se pusesse na tela o ofício da presidente do CAU Minas encaminhando esse processo para o CAU-BR, porque eu não entendo muito que um processo... O CAU-BR é instância recursal, mas também é de esclarecimento. Eventualmente, há um pedido, não de recurso por uma das partes, mas de esclarecimento da instância do federal, das unidades UF. Né? Então, é possível ver o... Está ali. Agora, de qualquer maneira, não sei, salvo melhor engano, que me parece que, havendo ou não havendo recurso, a conclusão é a mesma. Né? Então, isso, não sei se influencia. Está ali o texto. Prezado presidente, com meus cordiais cumprimentos, comunico recurso à deliberação plenária DPOMG número 48-54-2015, do CAU Minas Gerais, a qual deliberou por manter o auto de infração e deixar de aplicar a multa prevista. Informe que o trâmite foi realizado por meio do sistema SICAL para análise desse Conselho Superior. Cordialmente, Vera. A colega Júlia de Marco, né, o presidente em exercício. Então, é a presidente que pede o recurso. Né? Então... Ela comunica um recurso que... vamos dizer, que se por acaso existiu, não está explícito, não está claro. Não tá, mas o que está me parecendo aqui é que a deliberação, não é? Para a deliberação, isso não muda. Pois não, Fernando, você tem... Som, o colega Fernando Costa.
Desculpe, estava desligado. É, o documento que antecede esse aí, se puder a produção aí. Uhum. É deliberação plenária, né, do CAU Minas Gerais, certamente. Não, não, o documento da construtora que encerra, é para ver que não há solicitação de... Bom, se o Rodrigo conseguir achar... Não, esse é o último. É porque o documento que não é enviado... É a correspondência... A correspondência enviada vai com todo o trâmite anterior. É anterior a esses documentos aí. No relato do colega Fernando, ele até recorta, né, e coloca no próprio relato. Né? Então, não há nenhum fato novo no documento que a empresa encaminha. Mas nós temos o processo ali, Fernando, está com o doutor Medeiros, o próprio processo original, caso você... Está com o assessor Jorge. É antes disso, bem antes, viu? Esses aí são os documentos que são enviados para ele. Isso aí tudo foi enviado para ele. Antes disso. Pouco antes. Pouco antes. Isso aí é tudo que ele anexa novamente as notas de fiscal. Anexa tudo de novo, não tem nenhum fato novo. Bom, teria que procurar. Colega Gislaine quer contribuir aqui para o encaminhamento. Eu acho que talvez o documento mais importante, se for o caso, para a gente rever, é a deliberação plenária do CAU-MG, que ele tem que reconhecer enfim, o fato e encaminhar ao CAU-BR para recurso. Não entendo que seja a plenária que encaminha para recurso. A plenária decidiu por manter a decisão da CEP. Sim, e a pessoa isso, não pediu o recurso depois. Isso, respondendo ao recurso, a defesa é interessada no, ao plenário do CAU-MG. Ele só citou defesa ao plenário. O plenário manteve tudo de antes. Certo. Então, Rodrigo, depois disso, ele é comunicado sobre a decisão e final aí da plenária. Ele declara que está esgotada. Ele declara que está esgotada, ele não entra com pedido de recurso. Rodrigo, apareceu na tela e tirou. Vai. O que houve? Não, mas quando ele estava rodando ali, apareceu. Esse. Ah, não, não, não é esse, não é esse. É. Enquanto isso, o colega Oscarito tinha pedido a palavra ali, enquanto localiza. Eu gostaria de colocar um ponto de vista aqui meu, é o seguinte, nós estamos, nesse momento, na parte de esclarecimento aos conselheiros, para que nós tenhamos condição de votar a deliberação do relator. Então, nós temos que colocar isso em votação pelo arquivamento ou não. Então, eu acho que não adianta a gente estar retrocedendo muito nessas discussões. O objetivo desse momento é esclarecimento para que tenhamos condição de voto. Então, acho que tem que encerrar esse momento e colocar para votação. É porque houve uma discordância aqui, né, de alguns conselheiros quanto à própria deliberação, né? Inclusive sobre se deveria até vir aqui ao plenário. Né? Então, nós estamos tentando esclarecer isso, viu, Oscarito, para poder, na sequência, seguir. Posso fazer a leitura do documento enviado pela consultora? Por favor, Fernando. Belo Horizonte, 6 de janeiro. Ao CAU-MG, deliberação plenária de POG 048. Você não tem esse documento, processo final?
O Napoleão, você mantém aqui a proposta? Se você retirar aquela proposta... Oh, o colega Napoleão retira, ele já se considera informado, ele retira a ressalva que ele havia feito. Então, se todos concordarem, então podemos encaminhar a votação do relato como apresentado. Que a discussão estava decorrendo de um possível entendimento de sequer ser necessária a votação. Né? Mas, em benefício do andamento do trabalho e de não haver nenhum prejuízo para nenhuma das partes, o colega Napoleão retira a ressalva e, se todos concordarem, podemos passar a votação. Pode ser assim? Todos concordam? O relator concorda? Então, por favor... Coloca a deliberação na tela novamente, Rodrigo, por gentileza. Eu tinha sugerido o acréscimo de mais um considerando, um como sendo o último considerando. Você já tem redigido? Tenho. Quer editar? Considerando que a CEP Calbr conhece e delibera sobre um pedido de reconsideração que não existiu. E aí vai complicar. Será que é necessário, Fernando? Não sei, porque tinham falado aqui que não citou a deliberação da CEP. Não, mas já ficou pacificado. Ah, então tá. Já ficou pacificado. Tá. Ok. Já ficou pacificado, não há necessidade. Pronto. Não influi, não há prejuízo para ninguém. Não há prejuízo para ninguém, independente de ter havido ou não ter havido recurso, a conclusão é a mesma, né? Então, eu peço... Veja, a conclusão é a mesma, tanto do relato original quanto do relato do pedido de vista. A diferença são apenas os considerandos para ficar um esclarecimento adicional. Apenas isso, apenas isso. Por isso que... Então, isso ficando bem esclarecido e constando em ata, né, que a conclusão é a mesma, que houve o acréscimo de um considerando para que o caso ficasse mais bem compreendido, se todos estiverem de acordo, nós passaremos à votação. Eu peço que coloque o quadro na tela, né, o quadro de votação. E coloca, por favor, os estados aí. Então, em regime de votação, peço aos colegas que... Já estava em regime de votação. Então, suspende. Suspende. Sim, veja, eu já li isso daqui de novo também. Não há pedido de recurso. Não há pedido de recurso. Pode-se depreender que ele pretendia recorrer, embora não tenha explicitado, como pode-se também compreender o contrário. Né? Mas o que eu quero chamar a atenção, e por isso até que, mesmo tendo lido, eu entendi que podia levar adiante a discussão, é que, havendo ou não havendo recurso, a conclusão também é a mesma. Colega Fernando. Já que a gente tem essa dúvida. Não, a gente vota no primeiro ou no segundo. Há acordo, Fernando. Há a proposta de manter o texto original, conhecer do recurso apresentado. Né? Bom, aí é que está o cerne do meu relato. Eu não conheço que tenha havido solicitação de recurso. Porque o documento da consultora, ao final, diz: dou o assunto por encerrado. Ele não pede recurso. Uhum. Então, exatamente porque não houve recurso apresentado ao CalBR. Não há pedido de recurso. Se deixa alguma dúvida, porque ele repõe todos os mesmos argumentos, não há fato novo, até para um pedido de reconsideração ser analisado e ser conhecido, tem que ter fatos novos. Não há fato novo. Ele repete as mesmas afirmativas que fez na defesa CEP, que fez na defesa ao plenário CalMG. O texto está na tela ali, para quem tiver interesse tá ali, ó. Em ler. Zé, eu leio. Na qualidade de sócio-administrador da Carvalho, Pedimenta Carvalho Engenharia,
venho prestar os seguintes esclarecimentos. A CPC é uma empresa registrada no Conselho Regional de Engenharia e Agronomia desde 99, seu número tal, onde faz recolhimento das anuidades. O contrato social atual da sua cláusula segunda, objeto, deixa claro que a sociedade tem por objeto a prestação de serviço de engenharia relacionado com a adoção de projetos, orçamento e planejamento. Já tinha sido argumentado anteriormente. A sociedade é formada por um engenheiro mecânico e um engenheiro civil. A CPC Engenharia, durante toda a sua existência, atendeu exclusivamente a empresa de engenharia de construção civil pesada, conforme já foi demonstrado na nota fiscal emitida e enviada a título de exemplo a esse conselho. Em 5 de janeiro de 2016, protocolamos no CAU-MG, CREA-MG, uma solicitação de interseção junto ao CAU-MG, esclarecendo que a natureza do nosso exercício profissional nada tem a ver com aquele conselho. A CPC Engenharia nunca exerceu atividade de serviço de arquitetura. Dessa forma, consideramos indevido o auto de infração lavrado, conforme já reclamamos em correspondências anteriores. Certo de ter esgotado o assunto, somos atenciosamente. Então, eu não consegui ver uma linha sequer que insinuasse a possibilidade de solicitar ao CAU-BR uma reconsideração. Obrigado. Colega Napoleão. E, Fernando, não se pode ver um recurso a partir da formalidade dos termos, mas do apelo que é feito. O que está sendo colocado aí é que esse denunciado ele não aceita o resultado que foi imposto a ele. E ele coloca argumentos razoáveis que contrapõem a deliberação do plenário de CAU Minas Gerais, e eu acho que foi pertinente, então, o encaminhamento. Bom, se não concorda, há dois caminhos a seguir, a partir dessa declaração dele. Ou o CAU Minas Gerais encaminha isso, entendendo que isso é um recurso, e a instância recursal é o CAU-BR, ou então o CAU Minas Gerais não encaminha essa questão ao CAU-BR e esse solicitante poderá ir à justiça contra o CAU Minas Gerais, né? Porque o argumento dele é líquido e certo, né? E ele ganharia em qualquer instância. Então, veja bem, um recurso, não precisa dizer assim, isto aqui é um recurso, é uma interpretação, o doutor Medeiros já colocou isso claramente, né? E eu não concordo que a gente vai dizer aqui nesse plenário, né, aprovar aqui nesse plenário, não concordo, que a gente aprova nesse plenário, um considerando dizendo que não houve recurso. Né? Porque, na verdade, isso aí é evidente que são recursos. O recurso não é para fatos novos. Fatos novos é quando é pedido de reconsideração, de deliberação já em última instância. O recurso é ainda para um segundo julgamento sobre as questões dos fatos que foram apurados, não de fatos novos. Aí seria uma reconsideração. São duas coisas diferentes e todos aqui sabemos muito bem, conhecemos muito bem as regras e os regimentos. Então, eu creio que está muito claro, né? Eu acho, até fiquei muito preocupado no começo, coloquei aquela questão, mas agora eu reconsidero meu ponto de vista com base nessa afirmação. Isto aí, sim, é um recurso. Isso é um recurso. Esse recurso aí, né? Quer dizer, ele tem que ser interpretado e acho que foi coerente e responsável a presidência do CAU Minas Gerais ao encaminhá-lo para o CAU-BR, porque, senão, este recorrente, que tem todo o direito de reclamar pelo que está colocando aí, né, já que não é uma empresa de arquitetura, teria todo o direito de reclamar à justiça contra o Conselho. Então, eu acho que o que foi encaminhado foi um recurso. Para mim, isso é evidente que isso é um recurso. Então, vamos lá. Prossegue a discussão pela ordem, colega Renato, colega Anderson. Se não houver uma convergência, e como se trata de uma deliberação do plenário, aí nós votaremos pelo primeiro texto original ou pelo segundo, tá bem? Então, vamos seguir aqui a ordem dos já inscritos e, na sequência, então, vamos deliberar, porque trata apenas de definir qual será o texto da linha 1, ali, aquele texto da linha 1. Então, pela ordem, colega Renato Nunes e, na sequência, colega Anderson Fioretti. Está esclarecida a minha dúvida inicial, que era a preocupação de a gente estar votando uma coisa não solicitada. Entretanto, essa explicação do colega Napoleão, que a questão não são os termos e a intenção, está muito explícita no encaminhamento que a presidente faz ao CAU-BR. Encaminho o recurso, ela cita essa expressão. Então, nós estamos trabalhando com recurso, sim. Então, nós estamos no caminho correto. Eu acho que já está tudo claro, na minha opinião, podemos votar. Obrigado, Renato. Colega Anderson. Minha gente.
É óbvio que isso não é um recurso. Não tem dúvida, eu não tenho dúvida de que isso não é um recurso. Fosse um recurso, ele estaria solicitando recurso ao CalBR sobre essa questão. O que ele está dizendo é o seguinte, ô Cal Minas Gerais, você me tirou a multa, isso, e eu não concordo com a manutenção do auto de infração. O Cal Minas Gerais tinha que pegar esse processo, essa manifestação, tinha que ter informado a ele que a situação estava encerrada no Cal Minas Gerais e que se ele se sentisse à vontade de fazer um recurso, como a instância ele delibera. Ele! O Cal Minas Gerais não pode fazer recurso pelo solicitante, não, gente. Onde é que nós estamos? Não tem como interpretar, porque não há pedido. Não há pedido. Ele está dizendo o seguinte, olha só, eu não concordo com a manifestação de vocês manterem um auto. Ponto. Aí tudo bem, se você não concorda, eu concordo, ficamos nós dois assim. Mas o que eu faço? Bom, aí você pode ir ao CalBR e pedir um recurso. Agora, você não pode deduzir isso por ele, não, hein? Onde é que já se viu isso? Nós não podemos deduzir a casa, o Cal Minas Gerais, não, o Cal Minas Gerais não pode deduzir que ele está pedindo um recurso, porque ele simplesmente pode estar dizendo que não concorda, e ponto, ponto, acabou, não concordo, tirou minha multa, mas eu não concordo, tá? Tudo bem, esperneou. Agora, o Cal Minas Gerais tinha que pegar essa manifestação dele e ter informado a ele que esgotou-se. Porque ele diz isso, ele tanto não faz um recurso ao CalBR, que ele encaminha esse documento ao Cal Minas Gerais. Por puro desconhecimento dele, inclusive, de que haveria talvez uma outra instância a ser recursada. E aí o Cal Minas Gerais nem isso o esclarece. Assume aquilo como recurso e encaminha ao CalBR. Começa a ficar mais do que evidente o erro de ter aceitado isso efetivamente como recurso. Que não esclarece o solicitante os procedimentos que ele teria à frente. Tivesse o CalBR mantido o esclarecimento a ele, informado, o Cal Minas Gerais, informado a ele de que aqui acabou a sua possibilidade de espernear, e que você tem a possibilidade de espernear em outra instância, essa instância é tal, e que você faça essa solicitação em protocolo aqui, ele, obviamente, iria ter condição de análise se ele queria levar esse assunto para frente ou não, manter-se o auto e pronto, acabou. O que ele fez foi uma clara manifestação de não concordância com a decisão do Cal Minas Gerais, mas, obviamente, que isso não pode ser levado, que ele gostaria de não ter levado esse assunto à frente. Essa decisão não pode ser feita, esse raciocínio não pode ser feito pelo Cal Minas Gerais, por ele. Pode, colega Hugo... Ah, Fernando, por favor. Só complementando, Anderson. Ele foi esclarecido, depois, sim. Hugo, depois Maria Elisa, ele tá? Foi esclarecido, sim, de que poderia ter recurso. A deliberação do CAL, da plenária do CAL, a deliberação do CAL Minas Gerais, protocolada para ele e recebida em AR, consta o prazo, inclusive, que ele teria para apresentar recurso. O que eu entendo desse documento aí é que ele está dizendo, cansei de brigar com vocês, vou para o CREA e dou por encerrado no âmbito da discussão com vocês. Ele foi buscar outras instâncias. Foi para o CREA e talvez para a Justiça, quando ele quer. Isso aí já foi feito. Ele não disse, agora eu quero que o CalBR decida. Eu peço ajuda ao CalBR para a reconsideração que foi feito de errado. Ele não pede em nenhum momento, ele está dizendo, estou dando por encerrado, não quero mais brigar com vocês. Não quero mais essa discussão com vocês. Certo de ter esgotado o assunto, eu esgotei. Como é que isso pode dar uma interpretação diferente? Eu não vejo interpretação diferente. Colega Hugo, na sequência, colega Maria Elisa. Vamos lá. Fernando, eu aprecio o seu relato. Eu só tenho uma pequena dúvida sobre aquele texto. Não sei se agora o doutor Medeiros possa manifestar, já que ele já viu o processo. Gostaria de ouvi-lo, para fundamentar meu voto. Então, vamos lá. A pedido aqui do coordenador da CEP, o doutor Medeiros, microfone ali, por gentileza, para ajudar a esclarecer. Na sequência, temos inscrita a colega Maria Elisa.
presidente, senhoras e senhores conselheiros. O conselheiro Napoleão chamou a atenção sobre um aspecto que a empresa ela manifesta uma contrariedade com o que foi decidido, né? Inclusive, numa parte que diz a CPC Engenharia nunca exerceu a atividade de serviços de arquitetura. Tá? O que, que se deseja num recurso, num apelo? A manifestação clara e objetiva de um inconformismo com uma decisão precedente. Tá? Quem examina o recurso não é a instância que julgou. Tá? O recurso, necessariamente, ou a manifestação de inconformismo contra a decisão não pode ser examinado pela instância que proferiu a decisão, porque senão nós contrariaríamos o princípio da dupla instância, da predominância da instância superior em relação à inferior. Então, recebendo o documento, tá, se o documento não manifestasse absolutamente nenhum inconformismo com a decisão proferida pelo CAU Minas, então o CAU Minas deveria simplesmente arquivar o documento e dizer que ele era inepto para o fim, para qualquer fim subsequente. Mas o que a gente observa no documento é que ele relata o inconformismo da empresa com a decisão. Manifestando o inconformismo, o CAU Minas não pode examinar o inconformismo da empresa, porque o inconformismo se dirige contra a decisão dele. Então, me parece, ainda que a empresa tenha dado por encerrado o assunto, que isso deve ser entendido, tá, como mais uma forma de refletir o inconformismo dela. Então, sobre esse aspecto, me parece, tá, no exame que eu consegui fazer nesse momento, que nós estamos diante de um recurso ao plenário do CAU Brasil. Obrigado, Medeiros. Fica o esclarecimento, o entendimento, né, da assessoria jurídica. Colega Maria Elisa, por favor. Bom, eu vou discordar do doutor Medeiros. É uma coisa assustadora, mas... eu acho que, primeiro, não se trata de espernear. Né, acho esse termo inadequado, a gente podia não usá-lo, né, quando há uma contradição em relação a uma decisão do Conselho. Mas... eu acho que o que esse conselho tem tentado fazer é criar sujeitos ativos, tanto, né, o profissional, quanto a própria sociedade, quanto nós, enquanto conselheiros. Né, e aí, criar um modus operandi mais fácil da gente lidar com essas questões. Mas é preciso que, uma vez que a pessoa objeto de todo esse processo ela é esclarecida quanto às possibilidades dela entrar com recurso, cabe a ela claramente entrar com esse recurso, porque o recurso ele não pode ser inferido na medida em que ele vai implicar envolvimento emocional, tempo, né, o nome numa outra esfera, então o nome dessa empresa, desses profissionais está aqui numa outra esfera, e não mais na esfera lá de Minas Gerais, do CAU-MG. Então, tudo isso demanda uma decisão da pessoa, quer dizer, eu quero ir a essa instância. Cabe ao CAU esclarecer muito, né, esclarecer muito claramente, é ótimo isso, né, esclarecer aquela pessoa de que ela tem direito a esse recurso, de que esse recurso é possível, de que o caminho é esse, mas tem que ter uma ação própria. Eu acho que a gente não pode começar a inferir de um descontentamento, que é legítimo, que aquela pessoa quer dar prosseguimento ao processo, porque isso é dar prosseguimento ao processo. Pode chegar numa hora que você não quer mais, você não está contente com aquilo, ou quer mover ou andar para frente com esse processo em outros canais. Né? Aí pode entrar na justiça comum, pode fazer uma série de outras coisas. Mas acho que essa é uma decisão da pessoa e não do conselho. Nesse sentido é que eu discordo com essa interpretação jurídica, que eu acho que a gente está começando a levar as coisas para um nível em que as pessoas não mais se colocam, mas as decisões são tomadas por outras esferas. Né? Obrigado, Maria Elisa. Colega Gislaine. Maria Elisa, isso que tu trouxeste agora, para mim, é um exemplo claríssimo do que podia ter acontecido aqui, independente
vamos chamar, da nossa vontade, vamos dizer. Nesse caso, nós tivemos uma decisão que corrobora a própria decisão da nossa CEP aqui, do CalBR, e que, de alguma maneira, o sujeito lá que diz que está tudo esgotado, nós estamos dizendo que o processo dele está arquivado. Eu fico imaginando, se ele não tivesse pedido nada, isso aqui chegasse aqui, e nós descobríssemos um problema ético ou qualquer outra coisa, e ele nunca pediu para chegar aqui no CalBR. E na nossa análise aqui na CEP, ou eventualmente num pedido de vista aqui no plenário, nós tivéssemos encontrado qualquer outra coisa que ele nunca pediu para ter vindo para o BR, e ou penalizássemos por qualquer coisa que não fosse da nossa competência, na medida em que eu também entendo que o recurso tem que ser da vontade e não da inferência. Obrigado. Gislaine, não temos mais inscritos. Eu peço que coloque o texto da deliberação na tela. Na medida em que não há, vamos dizer, uma convergência para um dos dois textos, né, o relator mantém a proposta que está apenas na linha 1, toda a discussão é em torno da linha 1, né, e o que dele decorre. Então, o relator propõe conhecer que não houve recurso apresentado ao CalBR, depois passa para o 2. Os colegas que estão discordando preferem conhecer do recurso apresentado e aí parte para o 2. Então, a diferença é essa. Então, eu vou colocar em votação, por contraste aqui, né, eu vou pedir que levantem um braço os que acompanham o relato apresentado, o texto apresentado pelo relator. Conhecer que não houve recurso apresentado ao CalBR e... Então, os que acompanham esse texto, por favor, se manifestem levantando o braço. Vamos lá. Um, dois, três... Só um instantinho. Mantenha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 votos. Os que preferem o texto seguinte, o que está riscado... conhecer do recurso apresentado. Por favor, se manifesta levantando o braço para registro em ata. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Abstenções? Nenhuma abstenção. Então, o plenário delibera manter o texto proposto pelo relator. Conhecer que não houve recurso apresentado ao CalBR e aí vem as determinações, né, arquivamento do processo e enviar os autos ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Minas Gerais para as providências cabíveis. Tá certo? Então, não havendo outra discrepância, né, eu peço que coloque então o quadro de votação na tela, do pedido de vista, né? Os que acompanham, então, o relato e voto de vista do conselheiro Fernando Costa, digitam 1, os que não acompanham, 2, os que se abstêm, 3, em regime de votação. Amazonas, Amapá, já deu, Sergipe... Sergipe, Paraíba. Paraíba já foi. Sergipe também. Bahia. Bahia está sem... Novamente. Deve ser problema de bateria, viu? Pernambuco também, né? Ah, Pernambuco está ausente, é. Deu? Não? Então, vamos adicionar. Então, vamos concluir a votação com a declaração de voto verbal, então, da Bahia, pedindo que verifiquem se é bateria ou se há outro problema e a substituição. Né? Vota 1. Então, aprovado com 23 votos, 2 contrários e 1 abstenção, registrando o voto da Bahia como 1. Se for o caso,
talvez pudesse pegar, para não ter mais esse problema, a maquininha do Distrito Federal. Já trocou? Bom, verifiquem aí o que fazer para... Acho que a culpa é do dedo. Então, concluída a votação, faltam 15 minutos para o meio-dia. Vamos dizer, talvez seja pouco tempo para entrarmos no item 6.2, talvez pudéssemos fazer uma inversão de pauta e tratar do que nós tínhamos previsto para as 14 horas, que era o assunto da renovação da coordenação da Comissão de Política Profissional do CAU Brasil. Pode ser? Podemos fazer essa inversão de pauta? Porque creio que é um assunto que é rápido, então nós usaríamos melhor esse tempo restante da sessão da manhã. Pode ser? Pode ser? Então vamos lá. Já, pois não? Posso fazer a apresentação do tema? Sobre a decisão, mas aí dá para a gente rapidinho se reunir e conversar sobre isso, sobre a informação, quem será o coordenador e o... Porque não foi ainda... Não tem problema, se preferir um diálogo mais tranquilo na hora do almoço, não tem problema, para não precisar suspender, não é? Não sei se tem algum, deixa eu ver aqui. Porque o próximo item é um processo ético, né? Bom, então vamos lá. Vamos seguir a sequência. Se houver inscrições posteriormente, a gente faz a leitura. Se houver grande debate, a gente suspende e retoma após o almoço. Então, eu retiro a tal proposta que havia feito, né? E seguimos, então, na pauta. Item 6, até, no máximo, às 12h30. Item 6.2, projeto de deliberação plenária de julgamento do processo ético-disciplinar número 31-85-82 de 2015 do CAU Santa Catarina. Origem, Comissão de Ética e Disciplina, e tem como relator o colega Clênio Plauto. Passo a palavra para o coordenador da comissão para o encaminhamento da discussão. Colega Napoleão. Obrigado, presidente. Eu passo a palavra ao conselheiro Clênio Plauto para fazer o relato e o voto fundamentado do processo, do recurso. Todos. Trata-se do processo CREA Santa Catarina, número 6611000225, dígito 2, protocolo CICAL, número 31.8582/2005, recorrentes e recorridos. O processo está sendo julgado como anônimo. Assunto, recurso ético disciplinar. Relator, conselheiro federal Clênio Plauto Souza Farias. Relator, relatório, parecer e voto. Relatório. Trata-se de recurso, folhas 93/97, interposto contra a decisão do plenário de Santa Catarina, folha 77/78, que confirmou as conclusões contidas no relatório e parecer fundamentado das folhas 63/66, aprovados pela Comissão de Ética e Disciplina do CAU Santa Catarina, sede/SC, nestes termos. Aos 17 dias do mês de julho de 2015, na 45ª reunião ordinária do Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Santa Catarina, realizada em Florianópolis, Santa Catarina, realizou-se a análise dos autos instaurado na face da denúncia efetuada por... e, em outro, em face do arquiteto e urbanista, considerando a análise dos autos, em especial o relatório e voto fundamentado proferido por seu relator, o plenário do CAU Santa Catarina aprova as conclusões contidas no relatório e parecer fundamentado da Comissão de Ética e Disciplina e, por maioria, decide pela aplicação de penalidade de censura pública, a qual deve permanecer divulgada pelo período de 30 dias, conforme determina o artigo 71, a linha B, da Lei nº 5.194/66 e artigo 52, parágrafo 2º, parágrafo 3º, da Resolução 1004/2003, ao arquiteto e urbanista, no caso, o recorrente. O recorrente alega que, em momento algum, durante a instrução e julgamento em primeira instância,
tomou conhecimento do processo, já que as intimações foram enviadas por carta para endereço desatualizado, no qual não mais residia nem exercia suas atividades. E que as assinaturas constantes dos avisos de recebimento AR são de terceiros, não conhecidos pessoalmente. Neste sentido, o recorrente, com fundamento na doutrina da legislação brasileira, alega que o AR deve obrigatoriamente ser assinado pela destinatária, razão pela qual pede a declaração de nulidade dos autos de intimação e a devolução do prazo para apresentação de defesa, da defesa. Os recorridos, em sede de contrarrazões, alegam que a intimação foi corretamente recebida, já que o endereço do destino foi o mesmo mantido pelo profissional nos cadastros perante o CAU, e que a legislação não obriga que a assinatura no aviso de recebimento seja a mesma do destinatário. Quanto à alegação do que o recorrente não residia no endereço ou que desconhecia os assinantes do AR, nenhuma alegação foi oposta. Posto brevemente a questão, analiso. Parecer. Inicialmente, constatei que a análise do presente recurso requer a apreciação jurídica da validade das intimações realizadas por meio postal em que o aviso de recebimento é assinado por terceira pessoa, considerando as disposições da Lei 9.784, de 29 de janeiro de 99, que dispõe sobre o processo administrativo federal e se aplica ao processo ético-disciplinar, conforme disposição do artigo 20 da Lei nº 12.378, de 31 de dezembro de 2010. Nesse sentido, em que se tem questões jurídico-formais quanto ao correto procedimento a ser observado, solicitei esclarecimento ao assessor jurídico da sede BR, folha 113, apresentado por meio de nota jurídica, número 5AJEOP/2016, de 5 de maio de 2016, folhas 114/126, que adoto como fundamento nos seguintes termos. E aí a fundamentação está na íntegra aqui, que foi feita pelo doutor Eduardo. A súmula 419 do STJ, que determina a obrigatoriedade de assinatura do próprio destinatário no aviso de recebimento, aplica-se exclusivamente à citação por meio postal, prevista no Código de Processo Civil, em razão de determinação expressa da necessidade que o citado assine o recebido. No caso da legislação processual específica em que não haja a previsão de que o aviso de recebimento seja assinado pelo próprio destinatário. O entendimento do STJ é no sentido de haver presunção de recebimento, mesmo quando a assinatura é de terceira pessoa. Em sede de processo administrativo, regido pela Lei do Processo Administrativo Federal 9.784/99, por se tratar de legislação processual específica, presume-se o recebimento da intimação postal, ainda que o AR seja assinado por terceira pessoa, em vez que, nos termos da interpretação conferida pelo próprio STJ, não há previsão, nesse diploma legal, de que recebimento exclusivo pelo destinatário. Ainda que em sede de processo administrativo haja presunção de recebimento da intimação por meio postal em que o AR reste assinado por terceira pessoa, tal presunção não deve ser tomada de forma absoluta, podendo o destinatário apresentar provas ou alegações de que efetivamente não teve conhecimento da comunicação, sendo-lhe devolvido o prazo para manifestação, assegurando também a parte contrária demonstrar que, a despeito da assinatura alheia no recibo, o destinatário tomou conhecimento do conteúdo do ato. O recorrente, barra denunciado, afastou a presunção de que a intimação teria sido recebida no dia 26 de novembro de 2014, folha 36, ao alegar que em sede recursal que não residia nem exercia atividades profissionais no endereço constante da comunicação ao tempo de sua entrega, bem como que não conhece pessoalmente as pessoas assinantes dos AR. Os recorridos denunciantes não demonstraram em sede de contrarrazões que o recorrente barra denunciado efetivamente tomou conhecimento da intimação a despeito de os ARs terem sido assinados por terceiros ou de alegação de desconhecimento das pessoas que os assinaram. Uma vez que a presunção de recebimento do ato intimatório em 26 de novembro de 2014 foi afastada, folhas 36/93, a interrupção da prescrição nessa data restou não operada. Uma vez que a denúncia foi recebida em 28 de março de 2011, sem qualquer marco interruptivo nos 5 anos subsequentes, a prescrição da pretensão punitiva pelo CAU Santa Catarina operou-se em 28 de março de 2016, fato que reclama a extinção do processo e o consequente arquivamento dos autos nos termos do artigo
do inciso 3º do artigo 71 da resolução CONFEA número 1004, de 27 de julho de 2003. A abertura de processo administrativo para apurar eventual responsabilidade de autoridade que tenha dado causa ao arquivamento do processo é medida imposta pelo artigo 75 da resolução CONFEA número 1004, de 27 de junho de 2003. Voto. Considerando a fundamentação exposta, voto dar conhecimento e provimento ao recurso interposto para declarar a prescrição da pretensão punitiva pelo CAU em relação aos fatos que deram causa ao presente processo ético-disciplinar, determinando-se sua extinção e arquivamento na origem, nos termos do inciso 3º do artigo 71 da Resolução CONFEA 1004, de 27 de julho de 2003. Brasília, DF, 5 de maio de 2016. Clênio Plauto Souza Farias, conselheiro federal, relator. Rodrigo, peço que coloque na tela a deliberação proposta pela comissão, a deliberação plenária. Por favor, conselheiro. Deliberação plenária 54. Não, aqui vai alterar, né? O Plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no exercício das competências e prerrogativas de que trata a seção 1, artigo 9º do Regimento Geral, CAU-BR, reunido ordinariamente em Brasília, no 19 de maio de 2016, após análise do assunto em epígrafe, considerando o disposto no inciso 10º, artigo 9º da Resolução número 33 do CAU-BR, Regimento Geral, que determina e compete ao Plenário do CAU-BR julgar em grau de recurso as questões decididas pelos CAU-UF, considerando o disposto do artigo 33 da resolução número 34 do CAU-BR, que determina que, da decisão proferida pelo CAU-UF, as partes poderão interpor recurso como efeito suspensivo ao plenário CAU-BR e, considerando o relatório voto do relator conselheiro Clênio Plauto, referente ao processo ético-disciplinar número 6.11.0000.225, dígito 2, proveniente do CREA Santa Catarina, protocolo CICAL, número 3185-82/2005, aprovado por unanimidade dos membros presentes da Comissão de Ética e Disciplina do CAU-BR, por meio da deliberação número 90/2016-7-CAU-BR, de 6 de maio de 2016, deliberou conhecer o recurso do interessado, aprovar os termos da deliberação número 90/2016-7-CAU-BR, no sentido de dar provimento ao recurso interposto, declarar a prescrição da pretensão punitiva pelo CAU, em relação aos fatos que deram causa ao presente processo ético-disciplinar, determinando-se sua extinção e arquivamento na origem, nos termos do inciso 3º do artigo 71 da Resolução CONFEA, número 64, de 27 de julho de 2003. Essa deliberação plenária entra em vigor na data da sua aprovação. Só tem uma palavra nos termos, está repetido duas vezes aí. É isto. Colega Gislane, na sequência, colega Ronaldo Lima. Correção, colega. É pelo CAU Santa Catarina. Já está corrigido? Lá no final, no, o B. Na linha B. Na leitura eu falei que era o CAU, não era os CAU. Pelo CAU SC. Isso. Não sei se colega, concorda? Questão de ordem aqui. Questão de ordem. Só que não foi apresentada a deliberação da comissão. Nós pulamos essa parte, porque já foi informado que foi aprovado por unanimidade, né, pela comissão. Aí fomos direto para a deliberação plenária. Né? Está certo? Não é isso? Então, o colega. Obrigado, viu, Wellington? Colega, conselheiro relator. Acolhe a sugestão de alteração, em vez de pelos CAU-UF, pelo CAU Santa Catarina? Sim. Então, de acordo. Colega Renato, perdão, Ronaldo Lima. Primeiro é um pedido de esclarecimento. Se a prescrição ela está se dando... houve movimentação num prazo, a prescrição é de 5 anos, né, para qualquer processo, é isso? Então, se está se considerando a prescrição de prazo, ela seria pelo fato de o acusado não estar recebendo, ou alegando não estar recebendo essa,
a comunicação ou, de fato, está sendo desconsiderado o fato do tratamento que foi dado desde 2014, considerando que o prazo era 2016, né, para prescrição. E a outra questão é um alerta, se nós não criamos um precedente com isso, o fato de eu, por exemplo, estar recebendo na minha casa um AR, eu peço para outra pessoa assinar, e com isso eu me resguardo de uma punição. O relator? Bem, em relação à questão da prescrição, em relação ao prazo, né, entre a comunicação e entre o julgamento, que uma vez que a denúncia foi recebida no dia 28 de março de 2011, né, sem qualquer marco interruptivo de 5 anos, que foi o que aconteceu, né, subsequentes à prescrição da pretensão punitiva pelo CAU Santa Catarina, ou seja, até nesse período não foi feita nenhuma ação. Então, ele prescreveu, operou-se em 28 de março a prescrição. Né? Então, ele nesse caso aí, é pelo prazo mesmo. Houve tratamento na Comissão de Ética do CAU Santa Catarina e a comunicação posterior em 2014, quando o prazo ainda não tinha prescrito. Não entendi. Eu teria que olhar como no processo. Como não tem nenhum inscrito, viu? Vamos dizer, estamos permitindo ping-pong aqui, mas é porque não tem nenhum inscrito, está bem? Colega relator. Eu teria que olhar no processo, em razão de que, como o processo foi o parecer jurídico, né, que verificou a questão da prescrição, em relação temporal, né, o processo ele tem várias nuances, né, em relação ao procedimento que foi adotado pelo CAU Santa Catarina. Aí a gente teria que expor, né, esse relatório aí, e eu acho que não está de forma anônima, né, para a gente poder colocar o que foi, né, não sei se seria como a gente fazer essa, colocar a exposição do CAU Santa Catarina, porque aí a gente estaria expondo os nomes das pessoas. Não sei se a assessoria, o doutor Cristiana, Eduardo, ou o assessor legislativo, doutor Eduardo, se poderiam esclarecer. Você quer? Colega coordenador da comissão, colega Napoleão. Bom, eu podia até complementar, sim, por favor, Clênio. Veja bem, é que houve uma interpretação no CAU de origem de que, pelo fato de ele não dizer que não conhecia as pessoas que assinaram a notificação, então ele não teria sido notificado e se atrasou e a notificação, atrasou o processo, entende? Mas, de fato, pela lei de direito de processo administrativo, quer dizer, o fato de alguém, outrem, assinar uma notificação não invalida essa notificação. Isso só acontece nos casos cíveis ou criminais, né? Mas, no caso de processo administrativo, a lei não prevê que tenha que ser o próprio, né? Mas, então, houve um entendimento no CAU de origem de que aquela notificação não estava valendo ainda porque ele não tinha assinado. E ele dizia que não conhecia as pessoas. Então, por isso, considerou-se assim o prazo, a contabilidade do prazo de 5 anos foi a partir da outra notificação. Então, na verdade, quer dizer, esse foi o problema. De fato, Ronaldo, é exatamente o contrário, né? É alertando para os CAUs que, mesmo que o notificado não tenha assinado, ou diga que não conheça a pessoa que assinou, o processo anda e o prazo tem que ser cumprido, né? Então, é só para explicar, sim, porque esse debate foi extenso na comissão, né? E abre-se um precedente sentido, aí para a gente criar uma jurisprudência no sentido do reconhecimento, né, da AR, assinada por terceiro, que é a segunda pergunta, eu acho, que você fez. Né? Alguma inscrição a mais, alguma dúvida a mais? Colega Fernando Costa. O interessado entrou com recurso porque foi avisado. E o endereço é o mesmo? Não, né? Certo, Fernando. Algum esclarecimento a mais? Tudo bem? Podemos
considerar que está compreendido o processo e podemos entrar em regime de votação. Então, peço que coloque o quadro de votação na tela. Por gentileza, Rodrigo. Então, como de costume, os que acompanham o voto do relator digitam 1, os que não acompanham 2, os que se abstêm 3. Em regime de votação, por favor, digitem seus votos. Pernambuco está ausente. Já votou, Bahia? Já? Ah, tá, tá. Então, concluída a votação, aprovado por 25 votos com uma abstenção de Santa Catarina. É, desculpa, eu estava perguntando, porque eu pensava que você ia votar com o DF, né, o DF estava vazio lá. Então, pronto, concluída a votação, cumprimento aí o relator, a comissão, as contribuições do plenário, e creio que agora podemos suspender a reunião, e propondo, temos duas reuniões durante a hora do almoço, né, sugeridas aqui, uma dos colegas da Comissão de Política Profissional, e o Renato, o Wellington, Sunderland, Heitor, então sugiro que, Rosana, sugiro que conversem no intervalo, né, para a retomada, no início, como primeiro ponto, pauta da tarde. E os colegas que quiserem conversar sobre as duas manifestações aqui sugeridas, que vamos ter a colega Maria Elisa como referência, né, para o assunto que ela levantou, o colega Anderson também, o Júlio, eu peço que dê um suporte também aí a essa discussão, e eu sugiro que retomemos a reunião, então, às 14h15, tá bem? 14h15. Muito obrigado a todos. E até lá.